Fala Bruno, fala NVI, tranquilo, a gente já vai começar. Deixa eu só mudar aqui pra minha câmera. E aí, tudo tranquilo? Aguardando a galera chegar. Por enquanto estamos nós três por aqui. Mas sem problemas, é assim mesmo. Quem sabe espera ao vivo. <laughs> É mais um domingão de maratona. Vocês não me dão folga. E pelo visto eu vou ter que fazer mais um domingão aí, ó. Já estamos beirando. Já beirando a próxima meta de 100 inscritos aqui no canal da Twitch. Então. É provável que domingo que vem eu trabalhe pesado de novo, viu? Ó o Zap, tranquilo? Fernando, bom dia. Aí já é boa tarde, Coimbra? Oh, beleza, muito bem-vindo, saudações da Leimar. É, pessoal, aliás, que calor que tá fazendo aqui. É engraçado que quando tá ameaçando chuva esquenta mais nessa época. É horrível, eu não dormi nada praticamente hoje. Três da manhã estava eu levantando, aproveitei até para fazer o material aqui do nosso papo de hoje, e vamos ver como é que estamos. De, de, de Quem vai chegando, por favor, dá um salve para eu saber como é que está, para saber se, já, se a gente já pode começar. Por favor, chegando, e quem já chegou, vai dar um salve aí para gente. Porque, por enquanto, não está atualizando muito aqui nas, nas estatísticas, vendo pelo, pelo pelo OBS, eu não abro o, a Twitch. E aproveita também já me disse o som tá bom se não tá é, tem um pessoal falando que tem um apito ao fundo eu desconfio que seja o meu ventilador mas isso vai ser inevitável tirar mas, mas confirma para mim tá tá tem mesmo esse apito aí esse esse som agudo ao fundo beleza talvez o pessoal que, que ouça com aqueles fones de, de celular que Amplificam os agudos, né? É, dão mais... Oh, o Daily led, Opa bom dia! É, aquele pessoal lá que usa esses fones menores, o agudo fica mais proeminente. né? Então é possível que eles estejam ouvindo o ventilador, que está trabalhando 24 horas por dia, já vai para seis meses. <laughs> Tem quando eu paro de falar, mas é muito alto o Daily led. É muito alto, chega a incomodar. Porque realmente eu não tenho como desligar o, o ventilador. Eu já estou suando porque eu coloquei no mínimo. Pra vocês terem uma ideia. Não me incomoda, tá? É, isso não eu não tenho nem como filtrar, porque eu sei que se eu usar os filtros aqui do do OBS, é capaz de começar a dar delay na sincronização, vou ter que ficar compensando, é, e um outro efeito que eu já vi que dá são uns estalos quando ele está sincronizando, né, tenta sincronizar as duas coisas, é, começa a dar uns estalinhos no áudio final. Enfim. É, infelizmente eu não vou poder fazer muito enquanto durar esse calor. Normalmente eu desligaria assim o ventilador, principalmente no inverno, né? não faz sentido. Eu só, aqui em casa não tem ventilação nenhuma, é, é uma bolha de ar quente. Obrigado então pessoal, vamos ver como é que está aqui, se já atualizou, para a gente poder começar. Ah, bacana! Ah, o pessoal tímido como sempre nem um salve dá pra gente poxa estou aqui domingão, de manhã um salve pelo menos eu acho que eu mereço né mas se vocês acham que eu não mereço um salve considera um pix aí que já ajuda bastante né temos as várias formas de apoio do nosso trabalho que além do pix tem o apoia-se tem os livros né o meu livro aqui o pequeno manual do programador que no à venda lá na Uiclep. você pode baixar também gratuitamente eu a, ainda não criei, desculpe, não criei o comando aqui para isso, mas nas próximas transmissões com certeza a gente vai ter. Bom dia, FIM 1999. Tá? A gente vai ter. E tem essas camisetas lá da lojinha da, da Reserva INC, que é a nossa eh, lojinha que é a nu né? Aliás, ela chegou aqui na... que a patroa, é aqui, quem cuida da lojinha, ela não é minha, não, é da patroa. E aí ela chegou aqui agora já ficou contente, que eu falei da lojinha da Devinux, a gente fez essas camisetas para fortalecer também esse trabalho que a gente faz para vocês livre e gratuitamente, inclusive aos domingos, com sono, com calor, com tudo. Tá certo? Eu vou colocar aqui de novo o comando, ó, exclamação apoio. Você vê aí os links todos. Para as formas de apoio do meu trabalho, tá? É, para o pessoal que vai assistir a gravação no YouTube, porque tudo que a gente faz aqui vai para o YouTube depois. Tem na descrição do vídeo. Aliás, se você está assistindo pelo YouTube, não esquece de deixar aquele like. Né? Se você não for inscrito, inscreva-se no canal do YouTube e também de compartilhar e tudo mais. Agora, principalmente, dá um pulinho, tem o um link também na descrição do vídeo, dá um pulinho aqui na Twitch, é, é, segue a gente na Twitch, aqui a gente chama de seguir, tá? Que nem lá na, no Twitter. Né? Você segue os canais aqui da. Da Twitch. Então vem aqui, segue a gente para você ser notificado de quando a gente está transmitindo ao vivo. Participar da conversa ao vivo é muito mais interessante, não dá aquela sensação de perda de tempo do que é, de você assistir depois a gravação, né? Pô, mas que enrolação, não, não tem enrolação nenhuma, esse trabalho é feito para ser ao vivo, para interagir com vocês. Né? É, é, se fosse para despejar conteúdo, vai ter material gravado também, bastante mais objetivo. Eu estou produzindo quatro cursos, oh, mais um motivo para vocês pensarem aqui, né? mandar um Pix aí para ajudar. Né? É, eu estou produzindo quatro cursos gravados, né? Um de bash, um de awk mais completo do que o que a gente vai ver hoje, é, um de linguagem C também para iniciantes e também o de assembly que vai ser re, foi rebutado para ser relançado como um curso gravado, né? Onde as, as ideias vão ficar mais organizadas. Aí no futuro depois eu talvez volte a fazer ao vivo também, tá? E tem mais coisa vindo por aí, eu estou sempre estudando. Tem aí o, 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 o Lost as quintas-feiras, que a gente está fazendo o sistema operacional do zero, né, para entender como a coisa funciona. E por aí vai, gente. Tá certo? Opa, obrigado aí pela inscrição. Porque aqui na Twitch é inscrição, né? É, que equivale ao seja membro do YouTube. Obrigado pela inscrição aí, o Bruno. Valeu mesmo. Estamos mais perto aí da, do, de me dar trabalho no domingo que vem, hein? Olha só. Bom, gente, então vamos lá. Hoje o papo é sobre AWK. Deixa eu ver só se chegou mais alguém aqui. Estou falando que tomei dois AD de cara. Ah! <laughs> Desculpa, mas isso aí no, no, no YouTube não tá muito diferente não, viu? É, agora aqui a gente tem uma interatividade maior, inclusive o público daqui, o que me, o que me estimulou mais é que o pessoal que já está acostumado com o Twitch, liga, é, liga, não, sintoniza também, não é. Isso é coisa diferente, gente. É, entra no, no site da Twitch para assistir programação ao vivo. Então é, é uma interação totalmente diferente, é, um, é uma mentalidade totalmente diferente lá do YouTube, onde o ao vivo a gente querendo ou não, ainda é uma categoria eh, de segunda, eh, de, eh, ainda é uma modalidade de segunda categoria para a plataforma. Né? Não é tanto para a gente que, que vai e assiste, mas para a plataforma é um, um serviço de né, não prioritário. Então as ferramentas são, são horríveis, a transmissão fica horrível. Ah, mas o pessoal está saindo da Twitch, não tem problema. É, o, o, o meu o meu objetivo é interagir com vocês, passar esse trabalho. Eu só vou fechar aqui porque o sol está começando a bater. Tá? Só me dá licença um minutinho. Deixa eu só ajeitar aqui rapidamente. Muito bem. Quebrou meu, meu microfone, não. Estou me ouvindo ainda, que bateu na mesinha, ficou enganchado. entendeu? Então é por isso que a gente está aqui na Twitch. É importante se você está assistindo a gravação no YouTube, faz também uma visita no canal aqui, já aproveita segue a gente, né? Pra, porque aqui é bem mais interessante. Agora é para chegar, ó. Eu não gosto de despejar conteúdo. Se fosse para despejar conteúdo, eu só faria gravação. Então já vou avisando, tá no chat, está aqui ao vivo com a gente, é para interagir. De vez em quando eu faço pergunta retórica, mas é muito raro. A intenção é que vocês esperar de fato a resposta de você e aqui é super rapidinho a resposta, é basicamente o tempo de digitar e já eu já vejo aqui no chat. Tá certo? Uh, obrigado então para todo mundo que está aqui com a gente nesse domingo de manhã e vamos começar a falar vamos começar a falar do AWK tá? vamos mudar para o overlay, <coughs> bacana bom é, evidentemente se tratando de um intensivão sobre o, o AWK é, eu tenho que focar em algumas coisas que são bastante objetivas mas eu já descobri de, depois de, de é, de, a, a, enfim, participar do, do processo de aprendizado do AWK, é, é, sei lá, pelo menos três, quatro anos, três anos, anos, com certeza, eu já descobri algumas coisas. Por, primeiro, é que a, a maioria das pessoas acha que o AWK é um utilitário da linha do comando, então não dá tanta importância para ele. Segundo, é que as pessoas não sabem como funcionam. Os, os utilitários da linha do comando, ou seja, como se escreve comandos em, em um shell, em um terminal. E terceiro, falta para essas pessoas terem essa noção, um pouco de contexto histórico, entender como era a computação lá nos anos 70, especificamente no sistema operacional UNIX nos anos 70, é, o que havia de periféricos, né, o que, que você tinha de hardware inclusive à disposição, e, e sendo o GNU com o Linux, né, é um, um, um sistema operacional que é baseado no Unix, né, é parecido com o Unix, tem a sua também a sua influência muito forte no sistema Unix, é, essas coisas todas são herdadas. O, o, o GNU for, é, é um sistema operacional criado para ser parecido com o Unix. Então esse contexto histórico, esse, é, é, o entendimento das decisões de projeto que levaram ao jeito específico de utilizar a linha de comando, e, é, e como esse jeito específico de utilizar a linha de comando levou à ideia de criar uma linguagem para usar também na linha de comandos como uh, o AWK, que é o caso do AWK, é o que falta. É o que é de principal para você começar a deslanchar. Depois é você entender os elementos da linguagem. Tá? Então, eu gosto de fazer essa. essa... <laughs> Só o AWK para tirar o. Pro... Ô, cretinho, bom dia! Que bom te ver por aqui, cara. Eu lembro que o cretinho participou da primeira turma de AWK. É grande professor e ele ficou maravilhado. O, o Creteu, inclusive, se eu não me engano, passou essa impressão para mim, eu não sei se é verdade, viu, cretino? É, você via o AWK, você usava mais ou menos ali e tal, né? Mas você quando, eu lembro que você, quando descobriu o que dava para fazer com essa linguagem, você ficou assim, maravilhado. Você queria fazer tudo basicamente com o AWK, se eu não me engano. <laughs> Fala, GP, bom dia. Então, gente, ó, vamos lá. Vamos começar pela, por essa visão histórica. Vamos pensar um pouco no contexto histórico, porque isso é importante até para entender coisas como Shell, por exemplo. Tá? É, o, o AWK é, na verdade, a segunda linguagem interpretada que o Unix, o Unix colocou à disposição. Tá? É, é, é a segunda linguagem interpretada que o Unix colocou à disposição no sistema. A primeira era o Shell. Mesmo assim, entre o Shell e o AWK, foram lá uns bons 6, 7 anos. Porque o AWK só foi introduzido no sistema em 1977. Houve uma série de evoluções do sistema antes disso. Né? A, a, a primeira dessas. É, a, a primeira dessas, na verdade, que já foi no começo do próprio. Do próprio Unix, né? lá em 69, quando o Ken Thompson criou aquele proto Unix, né? logo em seguida, quando ele virou a versão mundo Unix, já tinha ali à disposição um editor de textos. Mas o que significava editar texto naquela época? Eu tenho aqui alguns slides, eu vou, eu vou passar para cá, está na, na janela 2, eu vou passar para cá. Deixa eu por aqui que aqui também estão os cards do, dos exercícios que a gente vai ver hoje. O que significava editar um texto? O que significava, uh, significava usar um terminal na época? Isso aqui era um terminal da época. Repare que isso aqui é um equipamento chamado teleimpressora, né? E você digitava comandos por, normalmente por este teclado, né? e você tinha o retorno visual numa folha de papel como essa. Vocês estão vendo aí direitinho? Né? É uma folha de papel, um formulário contínuo de papel então tudo que você digitava é, podia ou não ser ecoado e a, ser ecoado significava digitar uma letra e essa letra era impressa no papel, né? Você é, queria é, é, o resultado de um comando era impresso no papel isso aqui era barulhento pra caramba a folha era cara a tinta da impressora era cara Entendeu? Então tudo tinha que ser muito, muito objetivo, muito sucinto e o, a própria edição de textos não podia, por exemplo, abrir um texto completo ainda, quer dizer, poder até poderia, poderia imprimir um livro completo aqui, né, nessa forma de trabalho. Mas e o custo disso? Né? E, e, e como que você faria? Não, eu quero corrigir a linha 2.343 de um arquivo que tem 600 mil linhas. Né? Aí você imprime tudo, né? manda corrigir aquela linha que você achou e aí você imprime tudo de novo <laughs> para ver se ficou certo. Não, não é assim. Né, isso não é prático. Então, o que se usava nessa época, né, o primeiro editor de texto do Unix, que virou o padrão do Unix, e, se eu não me engano é padrão até hoje, talvez não com é, essa mesma versão, mas enfim, com algumas atualizações, é o foi o editor ED. O editor ED, que aliás o nome dele não é ED, é ED, tá? era um editor de linhas, onde, que vo onde você carregava o arquivo na memória, né? E é, você não tinha o um retorno visual do conteúdo. Você queria ver uma linha específica. Você digitava o nome da linha, né? Eu posso mostrar para vocês. Eu acho que eu tenho aqui. Vamos ver. Vamos, vamos ver se eu ainda lembro como uso o ED. Deixa eu pegar primeiro um arquivo aqui qualquer. Eu vou pegar esse arquivo de cadastro, tá? Que eu, eu, são os arquivos que eu preparei para os exemplos de hoje. Então tá aqui, ó. ED cad de um CSV, tá? Pronto. O que que eu tenho de retorno visual? 460, tá? Esse 460, o que que é 460? Que seria impresso lá na, na, no papel aqui da impressora, né? É, que que é esse 460? Quantidade de bytes que foram lidos desse arquivo. Tá? que é pequeno, mas o pessoal na época estava transcrevendo tudo, estava digitalizando material da, da, da biblioteca britânica, por exemplo, a carta da independência, é, é uma, foi uma febre de digitalização de documentos, né? E inclusive a, a, a TIT, que era a empresa onde onde a, existia o laboratório Bells, que por sua vez era o, onde o Unix era desenvolvido é, tava, t, inclusive, bancava um, um trabalho de pe pesquisas linguísticas, porque o desenvolvimento de linguagens também fazia parte do que interessava e era uma empresa de telefonia. Olha só né <laughs> para TIT era interessante esse tipo de coisa. mas enfim, bate, bateu aqui 460 bytes, né? Aí eu quero ver, uh, sei lá, o conteúdo todo do arquivo, eu até posso, mas mas é porque eu sei que aqui é pequeno né? e eu tenho aqui um, um, um monitor de vídeo não tenho uma folha de papel não vai fazer barulho eu não vou gastar mais nada fazendo isso aí que que eu faço aí ah, eu, vou, eu vou eu quero dar um, eu quero ver uma linha p ó a, apareceu a primeira linha se eu repetir ah, aliás eu não tenho eu esqueci de colocar o, o readline aqui ó, p sempre vai imprimir a, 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 na verdade esse aqui se eu não me engano é a última linha do arquivo, porque foi a última linha carregada nesse buffer que o bom, a gente chama tá? se eu quiser ver a primeira linha é 1P ó, a primeira linha contém o um cabeçalho de, dessa tabela, dessa desse CSV Tô dando coceira no nariz por causa da posição do ventilador é, vamos ver 2P ó Linha 2. Se eu quero ver da linha 1 um até a linha cinco, então, 1, 5, então 1,5 é um range P. Eu quero ver é, dessa, dessa lista, por exemplo, é, a, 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 onde acontece a, a, a ocorrência de um padrão de texto qualquer. Por exemplo, eu quero ver é, é Sorocaba nessa história. Né? Então eu posso fazer assim, ó. G Sorocaba. e P. Então aqui eu tenho apenas as linhas que casaram com este padrão aqui. Este padrão foi a segunda grande inovação. O primeiro foi o ED, a segunda, a segunda grande inovação foi o esse, a escrita de padrões de texto, aqui no caso entre as barrinhas, né? que era a forma que você informava para o programa que aquilo era um padrão, é, isso aqui já é uma expressão regular. É, enfim, a expressão regular foi implementada no sistema Unix para o editor ED. Olha que legal. É, e olha, é exatamente, né? O Cretil, é, o Cretil já está matando a charada. É, isso aqui é tranquilo. Agora imagina, aqui eu estou com um arquivo que eu, eu não sei quantas linhas tem, mas eu posso fazer percentual n, eu acho que é isso. Aqui ó, percentual n. Esse percentual significa todas as linhas. N é o equivalente ao P. Só que é para numerar as linhas, então veja, o é um arquivo de 10 linhas tá certo. Eu tenho aqui as 10 linhas do meu arquivo. É muito fácil, é muito fácil. É, o problema é que é quando eu tenho, como eu falei agora há pouco, um arquivo que tem milhares de linhas, né? Como é que eu vou fazer esse tipo de coisa? A expressão regular surgiu para resolver esse problema. Bom, desse monte de linhas, eu quero ver apenas é, o que tem o padrão RJ. Então, beleza. Então, g expressão regular p. Então, a, do Rio de Janeiro tem apenas esses dois já é muito legal, né? Já é muito legal. O problema é que se fosse um arquivo muito grande, carregar isso na memória numa época onde os supercomputadores comerciais tinham no máximo 128 de memória e a gente não pode esquecer que cada caractere de um texto é um byte então um arquivo com milhares, milhões de caracteres é um arquivo com milhões de bytes seja, é, é algo na ordem de megabytes né? é muito difícil carregar isso na memória é um malabarismo tremendo e por isso é, é, aí que vem as várias lendas né é, teve um outro avanço em 73, que um cara chamado Doug McIlroy, Implementou uma das, das coisas mais interessantes no, no, do Unix, que é o PIPE, mas a gente vai falar isso, e dizem que ele reclamou disso. Outros dizem que o, que o chefe do departamento de linguística é que reclamou disso, dessa de ter que abrir o arquivo inteiro para poder né, fazer a filtragem usando o comando G de global, RE de expressão regular, e P. Seja quem for que tenha reclamado, o fato que foram reclamar para Ken Thompson. E no dia seguinte, ele pegou as próprias bibliotecas do ED e criou um programa à parte, que o Cretiel já matou a charada, que é o GREP, né, GREP de G-R-E-P, né, exatamente o comando do ED. Então, aqui, a coisa já, já, já deu um outro salto, porque vamos sair do, do ED, e a gente sai com Q e Enter, né, é, e, e vamos, vamos fazer esse trabalho usando a ferramenta do a ferramenta do do Ken Thompson já individualizando esse esse comando grep que é o grep então nós temos grep eu posso fazer aqui rj e o cadastro tá então eu tenho as linhas que mostro aqui. Isso, gente, eu estou ainda falando e, e num contexto onde as coisas eram impressas aqui. Tudo tinha que ser muito objetivo e econômico, né? inclusive em termos de poluição sonora. Manda 1.5L aí. Ah tá, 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 tá. Vamos fazer, ó. Vamos fazer o que o, o Moca falou, ó. Vamos abrir de novo aqui. 1,5 l. Aí você está vendo, tá vendo em, você está vendo a codificação dos caracteres multibytes nesse caso. Sim, tá? Que, é, aqui você está vendo a codificação, os multibytes não são interpretados. E você tem o símbolo de fim de linha Por exemplo, que é como se fosse No cat lá que eu vou falando Né? Uma bacana curiosidade Mas vamos lá Não tinha multi multibyte na época Era tudo ASCII mesmo, então é, a, Enfim, vamos voltar Aqui ao caso do grep, tá? Então o grep Foi tirado, né? Do, não foi tirado né? Foi criado a partir Do comando grep Lá do Do ed Beleza? E agora eu tenho isso Bacana, o problema é que quanto mais você dá, né? Mais pessoa pede, né? Você dá a mão já quer o braço, dá o braço já quer o pé. E o pessoal vendo a possibilidade disso é claro. Poxa, eu quero, eu quero por exemplo, tá dessas duas linhas. Eu quero apenas o nome da pessoa, eu não quero é, o, o restante, eu quero apenas os, os nomes das pessoas que, que eu tenho nessa linha. Então eu posso fazer o grep e com aquela implementação que o Doug McRaw fez em 73, eu posso encadear vários comandos que fazem uma coisa muito simples, né? vários programas né? é, que fazem coisas muito simples para eu fazer um processamento mais complexo. Então eu posso fazer um pipe, por exemplo, para um cut, né? determinar aqui qual é o delimitador, uma vírgula, por exemplo e eu dizer que eu no meu comando utilizando o cut que eu quero apenas o campo field número 1. pronto eu tenho apenas os nomes das pessoas que estão cadastradas como sendo do Rio de Janeiro do estado do Rio de Janeiro ok é, isso aqui também é muito legal e era se assim, e, e até 1976 77 tudo era trabalhado dessa forma Aí teve um cara que também tinha lá umas necessidades especiais dentro do, do departamento dele, e, e principalmente ele trabalhava lá, mas trabalhava numa universidade. Na universidade ele tinha que fazer esse monte de relatórios, tinha que tirar médias, tinha que fazer cálculos, a, a, utilizava o únicos, utilizava esses pipes todos, mas aí chegava na hora de fazer esse, esse processamento mais complexo, o que acontecia é que ele ficava amarrado. Aí que em vez de usar a pipeline, que é essa cadeia de pipes, né, do no Unix, o que que ele fazia? Ele tinha que escrever um programa numa linguagem de programação, um programa provavelmente em Fortran ou em alguma outra linguagem lá que eles utilizassem na época. Já existia a linguagem C, talvez podia até fazer em C, já existiam outras linguagens evoluídas do B, né? E, enfim, eu tinha um Lisp também, né, vários dialetos de Lisp, ah, mas ele achava, pô, o que eu quero aqui, vou pegar um, um outro exemplo, eu vou, vou, vou fechar, é, eu tenho um outro aqui, por exemplo, é, deixa, eu, deixa eu ver, um outro que fica mais interessante, Essa, esse aqui de temperatura, tá, beleza, que seja esse temperatura, vamos ver aqui, ó, esse arquivo de temperatura. É, observe que eu tenho várias linhas com temperaturas em unidades diferentes, eu tenho até nele já escrito, na forma do que parece ser um comentário, como eu faço a conversão né, de, de Fahrenheit para Celsius, né? Aí, pô, processar isso e calcular a média, digamos que fosse isso que eu quisesse, né? É, processar isso e calcular a média depois já exigia a criação de um programa que dava um tremendo de um trabalho. E, e era algo que daria para resolver em, em poucas linhas, talvez em uma, duas, três linhas no máximo de código, se existisse uma linguagem simples assim, com o Shell talvez desse, porque já era uma linguagem interpretada disponível, mas para arquivos muito grandes, ainda né, mais na época é, é, era lento, né? vamos e convenhamos, era lento é, então ele bateu, esse, esse, esse camarada dessa universidade, era o, o Arru, né, que é um dos três criadores aqui, é o Alfred Arru né, bateu um papo com o Brian Kernighan que é o meu ídolo, tá? <laughs> na área de design de linguagem, na, na área de, enfim, de, de desenvolvimento de linguagens, ele é o, o meu ídolo. E, e é justamente, eu acho, que já era também o do Doaroo porque foi falar com ele, né, Brian Kernigan. Olha, uh, o, o Kernig, a gente está precisando de algo um, que vá um pouco além do simples processamento encadeado de um fluxo de texto. A gente precisa dotar essas expressões regulares e essas, essas pipelines de alguma lógica, de alguma programabilidade. E aí os dois bateram um papo, tiveram ideias, observaram também que ao longo da história como foram surgindo pequenas outras linguagens de programação, não necessariamente incluídas no Unix, né? por isso que estão aqui apenas mencionadas na história. Por exemplo, a linguagem BC que foi desenvolvida pela Dorinda Cherry, lá em 75. Uh, o, o Mike e o Eric. É, criaram a linguagem Lex em 1975 também, teve também uh, em 70, não, um pouco antes disso tinha uma outra linguagem que era o Yandex, ou Yaki, não, Yandex não, Yaki, tá? o, foi criado em 73, então já havia essa essa tradição desde 73 até a época que o Aru foi procurar o, o Kernighan de criar linguagens para resolver problemas específicos então linguagens com uma uma sintaxe uma sintaxe uma aplicação bastante dedicada o BC para quem não sabe é uma calculadora na verdade é uma linguagem que processa cálculos expressões aritméticas né? E, e, e inclusive com precisão variável, então podia usar ponto flutuante também. É, enfim, já era uma tradição. Então, o que, que eles falam? Vamos bolar essa linguagem aí. Eles se basearam muito no Lex e no IAC, IACC, né? é, para idealizar, para esboçar o começo de tudo, mostraram o, o que já tinham feito, para o colega deles, que é o Weinberger, tá? ou Weinberg, o Weinberger, ou Weinberger, não sei, o Peter Weinberger, que fechou o, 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 o trio ali, e os três, é, é, enfim, desenvolveram o que hoje a gente conhece como AWK, que é, vem das iniciais dos três. Tá? A linguagem AWK. A linguagem AWK, então, ela foi desenvolvida pensada para resolver esse tipo de problema. É processar dados vindos de documentos, processar dados em, na forma de texto, é, inclusive fazer o papel do que alguns utilitários fariam na linha do comando. Aí muita gente vai falar, mas isso aí não, não fere a filosofia Unix, né? É, se o AWK fosse um utilitário, talvez, mas não é um utilitário, é uma linguagem. Tá? Essa essa história de escreva programas simples que façam apenas uma coisa muito bem feita, é, que conversem entre si e que, e, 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 que utilizem fluxos de texto como interface, porque o, o texto é uma interface universal. Isso foi aplicado ao conceito da, da utilização do AWK, porque ele não foi só desenvolvido como uma linguagem, mas como uma linguagem interpretada, pensada para ser usada numa pipeline junto com outros utilitários. Então, não há o que ferir. O que, que o está falando? O pessoal acha que Steve Jobs e Bill Gates são gênios. <laughs> são os caras da TI. É absurdo, né? É absurdo. Isso aí, eu tô que nem o moca, né? Da arrepio. Mas não veio o caso, tá? Gente, ó. É uma linguagem, mas é uma linguagem pensada para ser usada em conjunto com as outras. Foi a segunda linguagem interpretada, introduzida no Unix e. Ela é essencial até hoje, faz parte daqueles, entre aspas, programas que toda instalação de sistemas parecidos com Unix tem que ter uma implementação de AWK. Faz parte do que se chama de Unix, né? da, dos requisitos para chamar alguma coisa de Unix ou parecido com Unix ou da família, família Unix. Então você vai encontrar o AWK no, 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 no Mac, que é um kernel Darwin, né, que é, e é um Unix-like, vai encontrar nos BSDs, nos PSDs de fato, né, e, e agora e também nos Free BSDs, no asterisco BSD, né, que são Unix mesmo, é, vai encontrar isso nos solares, vai encontrar isso no nosso bom e velho GNU, porque o GNU é parecido com o Unix, mas não exatamente um Unix. Então você vai encontrar o AWK. Talvez você não encontre o AWK do projeto GNU, que na minha opinião é o melhor de é a melhor de todas as implementações do AWK. Por questão de funcionalidade, sim. Porque o, o projeto GNU é muito acusado, né, de de violar a filosofia Unix, né? mas por, por introduzir funcionalidades demais, mas o, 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 o Gnu só quer ser parecido não ser igual e segundo é que essas funcionalidades que Gnu, Gnu introduz só deixa a, a, só, só, só leva a primeira o primeiro enunciado da filosofia Unix a um outro patamar que é fazer uma coisa excelentemente bem, não apenas muito bem, faz só uma coisa mas faz excelentemente bem Tá? Então, na minha opinião, as implementações de GNU são muito superiores. E, e o AWK está nessa parada também. Tá? O AWK é uma excelente implementação. do, Desculpe, o GNU AWK, que também é chamado de GALK, né, é, é uma excelente implementação e é a minha preferida. Tá? Talvez o, o eu consiga explicar para a gente por que o Debian Sid, pelo menos, está né, mandando. O SID não, o testing, porque o SID é uma mudança de repositório do testing, né? é, por que o, o testing está mandando o, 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 o MAWK, o Michael AWK? Não sei por que, que vem aí. Até hoje é assim, eu tenho que instalar o GNU AWK por conta e risco. É, o, o pessoal está falando aqui no chat o que de, é, deixa eu ver se eu perdi muita coisa o, o F Sarandi está dizendo que o Dennis Ritchie é o cara por trás do C exato em entrevista de Brian Kernigan no Campo eu, eu gosto muito dessa série o livro de C deles se deve todo o manual o manual do, do Ritch que já circulava. É, porque tudo era documentado. Outra coisa que o Unix trouxe foi a ideia dos das manpages e, e a própria linguagem C quando foi criada, ela foi toda documentada. Muito bacana. Não, todas essa, toda a, todo o canal ali, toda eu vou chamar de série porque não é bem um canal, né? É, é sensacional. Mas enfim, vamos seguindo em frente aqui. Então esse é o contexto histórico, né? Então, para relembrar, ó, era para isso, por isso que as coisas eram de, dessa forma. Tá? Depois surgiram, é, depois surgiram terminais assim. Tá? O terminal era isso e passou isso. E em 77, quando a AWK foi, foi lançado, foi desenvolvido, já era comum existir. É, existirem terminais onde a parte do papel já tinha sido trocada por um monitor de vídeo, tá? Fala tanque, tá? Por um, por um dispositivo de vídeo. Esse, esse dispositivo não se engane, não é igual ao nosso monitor de vídeo. Ele só conseguia imprimir caracteres na tela, tá? No, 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 na tela mesmo aqui, o display. Tá? E, ele só fazia isso, ele só imprimia caracteres na tela, e não tinha capacidade de ser usado para mais nada. Né? É, alguns mais para frente é, tinham modo, um modo gráfico aí que permitia você traçar é, tra plotar gráficos. E plotar é a cada coordenada na tela você imprime um ponto, mas era plotagem mesmo, não era exibir gráficos animações nada disso como a gente tem hoje vídeos né enfim então isso aqui era o terminal dos anos 70 mais para frente é que esse conjunto aqui foi substituído por um teclado que fazia o papel de teclado um, um dispositivo gráfico que se responsabilizava por mandar imagens para um monitor de vídeo e ah, e o terminal passou a ser emulado, primeiro como um componente do kernel, o TTY, né? Porque que TTY? Porque vem do nome dessa máquina aqui, né? Que era Teletype. TTY vem de Teletype, tá? Então, o TTY né, é a emulação do terminal Teletype, tá? E mais para frente ainda, vieram, um pouco mais para frente, vieram os pseudo-terminais, que era para você poder criar no, na, no espaço de usuário programas que funcionassem como terminais. Então você passou a ter coisas como o, o screen, né? tornou possível fazer coisas como é, shell remoto, SSH, se não me engano telnet também. É, foi... foi tornou possível a, a, a criação de multiplexadores de terminal, ou seja, eu estou aqui no TTY do, do meu GNU, né, e eu quero abrir vários terminais ao mesmo tempo. Então, eu instalo um programa chamado screen do projeto GNU, GNU screen, ou então um programa chamado tmux, e eu tenho a possibilidade de alternar entre vários facilmente, né, entre vários pseudo terminais. Dentro do, do mesmo TTY, né? sem ficar ab criando, né? abrindo uma nova sessão em um outro TTY, né? fazendo login em outros terminais virtuais TTY. Ok? Bacana! Então, esse é o contexto histórico, vamos parar com esse negócio, porque eu sei que vocês estão loucos para ver o que é o AWK como linguagem, né? Aliás, me perguntaram ontem né? o que é o AWK, o que é isso, né? É, e eu acho que agora já está bastante claro: é uma linguagem de programação é, dedicada a processamento de dados em texto, processamento de texto até primariamente, né, que atribui aos recursos que já, já são comuns em qualquer interface de linha de comando de sistemas Unix-like, alguma. Program, programabilidade. Só que o AWK não é só alguma programa, é muita. Você escreve programas numa linguagem, numa sintaxe muito parecida com a da linguagem C e, e tem uma lógica que é um golpe de mestre, né? é uma jogada de mestre. Deixa eu mudar aqui para a gente falar dessas coisas. Tá? Vamos falar dos conceitos básicos do. Do nosso do nosso AWK. Só um pouquinho que tem uma pergunta aqui, deixa eu ver. O tanque. Usou uns dummy terminals. Quando encher a tela tinha um comando para paginar. Isso! E você podia operar de três formas, se eu não me engano. Era o, for, era o modo caractere, modo página e modo formulário. Você criava programas para o modo formulário para as ações do teclado saltarem de campo para campo de um, de um formulário de um banco de dados. Isso era muito comum lá no banco onde eu trabalhava nos anos 80, tá? Então, o, o, o modo página, é, você, é, o terminal ele, ele recebia uma página inteira de texto por vez e no modo caractere era um caractere por vez. Então tinha várias formas de trabalhar. Isso afetava a velocidade com que os dados eram impressos, né? o texto era impresso na tela. <laughs> Mas quando foi isso que você entrou o tanque? Porque eu estou falando de 84, 85, que foi quando eu comecei. Deixa eu mudar aqui rapidinho para a janela para a gente falar do AWK. Beleza, então, no final das contas é isso. O AWK é um interpretador de uma linguagem de programação especializada no processamento e formatação de dados estruturados de texto. Oh, que beleza, que definição bonita. Né? E o nome já vem dos três camaradas ali que são ponta firme: Arro, Weinberg e, Ker e, e Kerninger. É, a implementação GNU, só um detalhe ficou faltando, né? foi feita em 86 inicialmente e depois em 94 a coisa foi muito né? muito, muito melhorada. Aí já para... Pra... Aqui, inclusive, eu fiz uma anotação, diz que, que foi para tornar compatível com as evoluções da WK, mas pelo que eu soube, parece que foi o inverso. É, foi... Enfim, atualizado em 94 por vários motivos, né? porque imagina, em 86 o GNU estava é, começando, né? então em 94 acho que foi só feita uma limpeza, mudou a chefia do. <laughs> a, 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 o encabeçamento do, do projeto, porque é um projeto do projeto GNU, mas é a parte do, do, do Core útil, é óbvio, é né? uma linguagem, não é um utilitário. É, mas muitas das coisas implementadas no GNU, na verdade, é que foram passadas pro new awk, new awk, que era a, a versão mais nova do, do awk do Unix. Quem mantém, aliás, até hoje esse new awk é o próprio kernel tá? Enfim, então eu, o que eu soube foi o um caminho inverso. É claro que deve ter também para compatibilizar a partir da, do, do, do trabalho no new AWK. Do, o GNU teve que fazer algumas adaptações, sim. Mas em termos de novos recursos, evolução de fato, eu, eu, eu soube que o caminho foi inverso foi do GNU para o Unix. Ah, 95, é. 10 anos depois. Beleza. Do, de qual AWK a gente está falando? Já que eu falei que tem várias implementações, de qual AWK a gente está falando? Vamos fazer, já começar a colocar a mão na massa. Bom, eu vou ver aqui qual que eu estou usando. Ó, AWK, opção V maiúsculo, traço V maiúsculo. Isso daqui é uma opção que só tem no GNU, para começar. Como eu quero o GNU, eu espero que isso me mostre a versão do AWK. Então já é uma forma de saber. Tá? Se der erro ou se mostrar qualquer outra coisa, que não isso que a gente está vendo aqui, né? é, é porque você não está usando o AWK do GNU. Então, GNU AWK ou GALC. É, quando você instala o GNU AWK, você vai ter lá, e aí vai cada enfim cada sistema operacional vai ter o seu jeito de fazer a instalação né mas se você instalar o GNU AWK você vai ter por exemplo aqui deixa eu fazer um ls l do bin olha só o gawk, tá então o gawk esse é o binário o lance é que o Debian trabalha com um sistema de, de linkagem né de várias opções de implementação de mesmos utilitários, mesmos programas. O caso do AWK seriam várias implementações do AWK. E a gente pode até ver isso aqui, ó. Sudo update traço alternativas. É, não é update alternatives. É. Config AWK. É isso aí, ó, AWK. Aí, vou dar aqui, veja que eu tenho dois programas AWK, o m -A -W -K e o g -A -W -K. Isso aqui é para eu determinar, né, eu tenho um script para determinar, né, para deixar definido no meu sistema qual desses dois camaradas será... Utilizado quando eu executar apenas o nome AWK, então vai ser criado um link simbólico para aquilo que eu escolher. E observa que no meu caso está escolhido já o GAWK, mas isso aqui é uma coisa do Debian, né? O que você vai ter, na verdade, aí qualquer outro sistema é o próprio GAWK, MAWK, tá? E o AWK sem nada no caso dos BSDs. Você vai ter a AWK sem nada, como sendo o AWK do Unix. Ok? Beleza, eu vou, vou dar Enter aqui para manter a seleção atual. Tá? Foi, tá tudo certo. É exatamente como eu quero que seja. É, eu vou fazer inclusive, ó, porque é, não é porque eu não estou usando pela, pelo apelido dele, pelo, pelo link, né, que é AWK que eu não posso usar as outras implementações. O mwk está à minha disposição. O que acontece se eu fizer traço v? Ó, não tem a opção traço v. Se eu fizer aqui, acho que version deve ter. Tem. Então, ó, aqui eu estou usando o mwk e aí alguns detalhes da compilação que o Debian fez, né? Ok? bacana primeira coisa é saber qual é o awk que você está usando porque o existem diferenças e aqui a gente vai falar do GNU awk bom beleza eu estou aqui passando sem querer pelo pela imagem toda hora é, vamos continuar porque deixa eu ver deixa eu ver é Aí vem os detalhes. Por que é importante você saber o awk? Por que você deve se importar com isso? Por que aprender? Primeiro porque é uma linguagem muito simples para processar dados em texto. Quebra um galho tremendo. Lembra o Aru e o Kernigan queriam uma linguagem que, onde problemas muito complicados pudessem ser resolvidos com duas ou três linhas de texto, tá? Segundo, porque essa linguagem que resolve desse jeito e é bastante eficaz no que, no que faz, está disponível em qualquer instalação do GNU ou dos BSDs, incluindo aí o, o macOS, qualquer Unix-like. É, terceiro, porque é fácil, porque é muito parecido com a sintaxe da própria linguagem C. Quarto, porque pode ser usado em linha de comando em conjunto com outros utilitários. Então mesmo que você não domine muito, muito bem a linguagem do AWK, você conhecendo alguns princípios básicos de como o AWK funciona, você já consegue encadear com outros utilitários e ter uma solução rápida e fácil para o seu problema. Tá? Então é, é uma ferramenta poderosíssima. É, é perfeita para automatizar os logs, né? principalmente para quem trabalha com administração de sistemas, né? tem que ficar estudando log e tudo mais. É, é perfeita para você processar esse tipo de, de, de informação, esse tipo de arquivo. Quarto, é, ainda tem a, a, a possibilidade que de, de você dispensar o uso, por exemplo, de planilhas eletrônicas, se você não tiver como abrir no, no seu sistema um, um, um calque do LibreOffice ou então um Excel no caso do Windows, né? É, você não precisa de nada disso. Você manda você pega o arquivo CSV gerado a partir dessas planilhas e faz o que tiver que fazer com a Wk. É sensacional. Dá para fazer esse tipo de coisa. Agora é, é requisito se você quer uma entrar na carreira profissional aí do TI, né, DevOps, analista de dados, é, anal análise de, de análise não, é, administração de sistemas, isso é obrigatório, tá? A Wk é conhecimento, é conhecimento obrigatório. É, e outra que, como eu falei, aqui eu falei sobre isso, ó, cinco conceitinhos muito básicos, mesmo que você não tenha experiência em programação, você consegue resolver seus problemas com a WK. É, eu, eu já falei de, de uma série de coisas sobre a linguagem em si, mas é, sobre... Sobre o, a implementação. Então eu vou, eu vou chegar direto, direto nesses conceitos, porque são a parte mais importante. Os cinco conceitos mais importantes para você entender de cara. Se você tem que decorar alguma coisa sobre o WK, decora isso. Tem cinco princípios básicos. Primeiro, regras são expressões que descrevem padrões. Lembra de expressão regular? É uma expressão que descreve um padrão, mas não é só isso. Essa expressão ela pode ser uma expressão lógica, uma expressão aritmética, ela pode ser um, um padrão de texto que você não vai descrever com expressões regulares. Né? Então, é, é, regras. São expressões que descrevem padrões. A partir dessas regras, o AWK decide é, o que fazer com as linhas de texto que vão, que vão é, atender, que atendem a essa regra, a esse padrão de escrito. Né? Então, o processamento, Então, essa é a segunda, é o segundo conceito fundamental sobre o AWK que você tem que entender é que os arquivos eles não são processados numa tacada só. Eles são processados linha a linha, porque cada linha tem que se submeter a uma regra para saber o que fazer com ela, né? para determinar depois o que fazer com ela. A regra por padrão, ou seja, se você não especificar nenhuma regra, é. Fazer o processamento do que tiver que ser feito com todas as linhas. Uma de cada vez, mas todas as linhas vão passar por aquele tipo de processamento. Então, a regra por omissão é processar todas as linhas. Agora, em relação às, ao que será feito com essas linhas que passaram, que foram filtradas por essas regras. Fala, Ozzy. É. Aí são as ações. E a ação, por padrão da linguagem AWK, é imprimir a linha. Então, repara, regra padrão é processar cada uma das linhas. Todas as linhas, sem filtragem nenhuma. Ação padrão, imprimir a linha. Aí tem um quinto princípio: que é, já que você tem padrões. Para determinar ações, o AWK foi pensado para que você tente resolver tudo na base do padrão. O padrão determinar o que será feito. Agora, dentro do que será feito, que é o que a gente chama de ação, você pode, enfim, fazer condicionais, loops, você tem ali à disposição. Todos, todos os elementos de uma linguagem estruturada de alto nível. Então você vai ter a possibilidade de fazer condicionais com if, o loops for, loops while, né? é, enfim. Você tem tudo isso que você tem à disposição na linguagem C, né? até um certo limite. Mas em vez de usar essas coisas, o AWK foi pensado para que. Você tente resolver tudo na base da descrição do padrão, de afetar apenas a linha. Tá? Então é priorizar regras às estruturas condicionais. Essa aqui é um outro conceito importante para entender o AWK. Se vocês dominarem isso, vocês dominam o AWK. É sobre as regras e ações, como elas são escritas, né? Então, a regra é escrita antes de uma ação. A ação é definida entre chaves. Tá? Aí vem as chaves, chaves, chaves. Ok? As ações são escritas entre chaves. É como se, se essa regra fosse uma função, né? o nome de uma função e o corpo da função aparece entre as chaves. Então você pode até pensar dessa forma. Mas eh, o AWK também possibilita a definição de funções. Fora das ações, entre as regras ou antes das regras, você pode, ou depois, você pode definir funções customizadas, né? funções das suas próprias funções. Aqui, infelizmente, a gente não vai ter tempo de ver isso aqui nesse trabalho de hoje, né? mas já fica aí um, um tema para pesquisar. Você pode definir funções. E, e você pode definir em qualquer lugar ali entre as regras ou antes ou depois inclusive porque o programa em AWk ele é lido de ponta a ponta antes de ser antes de ser executado tá ele é lido ele é traduzido interpretado de, é, antes já é preparado para fazer o que tem que fazer antes de ser das ações serem executadas tá? Está acompanhando, pessoal, dá um retorno aí para mim. Estou me sentindo sozinho aqui de novo. Vamos falar um pouco disso na prática? Então, ó, regra, abre fecha chaves, ação e os nossos cinco conceitos fundamentais, né? Vamos lá para o terminal novamente. Deixa eu ver, pegar um arquivo bacana aqui para a gente ver. Vamos pegar o arquivo do, da tabela. Não, da tabela não, esse aqui é muito específico. Vamos pegar a lista. Deixa eu ver. Então aqui ó, lista.txt. Então eu tenho uma lista aqui de, de palavras: banana, laranja, etc. Tem até uma linha em branco ali. Pô, va valeu Ray Striker. Tá tranquilo, valeu, Envinho. Está abrindo o PC para se orientar. <laughs> tá certo, é. Ó, Zimaru. Bom, e beleza. Então aqui eu tenho esse arquivo. Vamos passar ele por, pelo basicão do AWK. Tá? Então, ó, como é que a gente usa o AWK na linha do comando? Esse aqui é o interpretador. Tá? É, o único programa dessa linha por enquanto é o próprio interpretador. Então eu estou dizendo para o AWK. É, interpretar alguma coisa. Essa alguma coisa pode estar em um arquivo separado. Eu colocaria traço F e script.awk, por exemplo. Aí o, o, o código do AWK seria lido desse escrito, desse script, né? desse texto né? que eu indiquei com a opção traço F. Ok? Se eu colocar em destaque, eu sei que vocês gostam de ver o chat, mas eu vou colocar em destaque a janela. Beleza? Eu também poderia fazer com que esse script AWK fosse autoexecutável. executável né? Como eu faço com scripts em Shell, né? aí eu executaria direto. Evidentemente para isso, ali no meu script teria que ter a linha do interpretador de comandos que a gente chama de hashbang, muitos chamam de shebang também, né? é que é aquele negócio, né? hashbang barra bang barra awk, tá? e aí traço f, porque o, o awk requer o, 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 a, a opção f para ler de algum arquivo de texto, tá? é diferente do bash, o bash eu não coloco no bash, por exemplo, quando eu quero executar um script, eu faço bash nome do script. A WK não pode ser assim. É WK traço F. Então, a própria hashbang tem que refletir isso. Isso aqui é uma informação geral, adiantando, né? Então, barra BIM, barra AWK, traço F. Ah, se você for daquelas pessoas que gostam de, de deixar que o sistema diga onde está o utilitário, aí você pode fazer também, ó... O sr, bin, env, aw, só que aqui no env você tem que colocar o s maiúsculo, porque senão o env não vai saber que se trata de... Eh, o s vem de split, né? Dividir. É, é, ele não vai saber que se trata de uma palavra referente ao utilitário e a outra palavra referente a um argumento desse utilitário. Então... Hashbang. Tendo isso e o seu arquivo de script eh, tendo permissão de execução, você pode criar um script autônomo ali, né? auto-executável né? de AWK. É, mas o uso mais comum ainda é pela linha de comandos, então, onde você, em vez de passar o texto do script ah, através de um arquivo, você passa através de uma cadeia de caracteres entre aspas, né? Aqui viria o script, tá certo? Completo, né? Entre aspas simples, porque aspas simples, porque eh, tudo que acontece na linha no comando é de domínio do shell. E o shell, se não encontrar, se encontrar aqui no meio desse texto do programa em awk algum caractere que para o shell ele mesmo deveria interpretar de algum modo é, a gente vai ter problemas. Então, quando a gente coloca entre aspas simples, a gente está retirando para o shell, apenas para o shell, apenas para o meu bash aqui, que vai interpretar quando eu der o enter, né? Apenas para o bash, eu estou removendo qualquer significado especial dessa cadeia de caracteres. Entende? Isso é fundamental, gente. Tá? Isso aí é essencial, isso faz parte do conceito, dos conceitos mais elementares do... Do Shell. Agora, é, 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 entendendo esse conceito do Shell, a gente vai entender que o que a gente está passando para o AWK é um argumento na forma de uma cadeia de textos. E essa cadeia de texto é um programa que o AWK vai interpretar. É um programa, é um script que o AWK vai interpretar. Ficou claro isso? Eu, eu acho isso tão importante que eu preciso desse retorno de vocês. Entendeu que o que eu escrever aqui agora vai ser um programa em AWK, o que o shell não vai interferir em nada do que acontece entre as aspas, porque o shell simplesmente considera todos os caracteres entre aspas simples como literais, caracteres literais. Ficou claro isso? Vou aguardar. Oh, beleza, pelo menos alguém já me deu um retorno. É, em geral, o, terço, o segundo argumento que você passa por, o segundo argumento que você passa quando invoca o AWK e é obrigatório, é um arquivo. Beleza, é, obrigatório, é tão obrigatório que se você não passar o nome de um arquivo, o, o arquivo que será lido pelo AWK para processar dados será o pró, a própria entrada padrão. O dispositivo de entrada padrão porque dispositivo entrada padrão, saída padrão são arquivos não são, não representam não simbolizam são arquivos stdi, stdout são arquivos tá? mas a gente vai falar sobre isso já já, mas desse ponto o que eu vou fazer é usar o lista como eu falei antes, né, txt bacana é, agora eu preciso ter aqui ou ter uma no mínimo uma regra tá o, o, ou então no mínimo uma ação e como eu disse regras são expressões que descrevem padrões então eu posso utilizar uma regra é, e, desculpe é, eu falei que a regra por omissão, ou seja, quando eu não defino regras, o padrão, é a, a, o padrão é aplicar a todas as linhas. Então eu tenho que ter ou uma regra, no mínimo, ou uma regra ou uma ação. Como eu não vou escrever regra, eu vou escrever a ação, que será print. Print, na verdade, é uma função interna do AWK. E o que está entre chaves é uma ação. Poderia ser, poderiam ser vários, várias linhas de código nessa ação. Mas essa aqui é a menor de todas, né? Que a gente, não é a menor de todas, é o que a gente precisa para fazer o que, o, para atender o propósito da demonstração no momento. Tá? O Tank está falando, é isso aí. O AWK, como todo bom programa e Unix usa STDin como entrada e STDout como saída. Excelente. E você pode redirecionar também, né? Beleza. Então, qual será a ação que eu estou mandando executar para todas as linhas? Imprimir essas linhas. E é o que vai acontecer aqui. Eu acabei de fazer um cat com a awk, né? O cat não, não deu esse mesmo efeito. Cadê o cat, ó? Mesmo efeito. Então, eu não processei nada, eu apenas imprimi as linhas que eu recebi. Por que, que eu imprimi? Porque eu poderia não imprimir, eu poderia ter outro tipo de ação, pod poderia dizer que A é igual a x. Isso aqui é uma instrução válida em AWK, eu estou atribuindo o valor x ao a variável A. X, assim, escrito dessa forma, também é uma variável. Como essa variável não está não né, é, não está definida, ela tem por padrão valor zero. Então A vai ter o valor zero. Mas é só isso que eu estou falando, estou fazendo apenas isso. Não estou mandando imprimir nada. E obviamente eu não vou ter erros e também não vou imprimir nada, porque eu não mandei imprimir nada. Ah, porque o AWK não está funcionando, está bugado. Não. É, a ação padrão é imprimir, mas você, para isso você precisa de uma regra. Se eu não passei regras. No caso, eu não tenho uma ação de imprimir, eu tenho uma ação que eu já defini entre as chaves. É uma diferença que dá um nó na cabeça quando a gente pensa, a ah, ação padrão é imprimir. Por que, que não está imprimindo? Porque a minha ação, não estou usando uma ação padrão. Eu de determinei outra ação que não é imprimir. Eu poderia fazer aqui print também, ó. ponto e vírgula, print, porque é igual na li a linguagem C. Uh, não é obrigatório você colocar ponto e vírgula no final, mas quando você escreve instruções numa mesma linha, você separa com ponto e vírgula, né? Então, tá ali. Eu, eu executei duas instruções, a atribuição de um valor a uma variável e a impressão da linha, tá? Então, não confundam a ação padrão ser print com você não precisar mandar imprimir quando você define uma ação. São duas coisas muito diferentes. Deu para entender isso, né? Porque quando eu digo que a ação padrão é imprimir, é quando você omite a ação. E aí eu vou dizer, por exemplo, um padrão, ó. É, o padrão será. Defini vou definir por expressão regular, tá? Banana. Então, se houver o padrão banana. Na linha dos textos, essa linha será impressa. E eu tenho duas linhas com o padrão banana. Qual é a ação padrão? Então, qual foi a ação padrão? Porque eu não defini uma ação. A ação seria definida assim, entre chaves. Foi imprimir. Tá? Se eu quiser ter o mesmo efeito, vamos fazer aqui. Ó. Vamos relembrar: ó. aqui eu não tive uma ação e mandei imprimir todas as linhas. Legal. Agora, se a ação padrão é, é imprimir, se eu omitir aqui a ação padrão, eu vou ter alguma coisa? Não, não vou ter nada, porque eu não tenho nem uma ação, eu tenho que ter pelo menos uma ação padrão e uma regra padrão. Tá? É, e aí o que eu vou colocar é uma regra qualquer aqui para que eu tenha o mesmo efeito de cima. E essa regra vai ser o número 1. Um. O, o que eu disse que é avaliado como regra? Uma expressão. E expressão pode ser qualquer coisa, uma expressão regular, pode ser um, um, uma string literal, pode ser uma comparação, pode ser uma expressão é, lógica, expressão aritmética, inclusive um valor literal, né? uma constante numérica aqui, 1, um, tem o valor 1. Um, Portanto, expressa um valor e, portanto, é uma expressão. Quando eu digo que eu determino padrões, eu estou dizendo também, ao mesmo tempo, que aquilo que atende ao padrão tem o valor de verdadeiro. E o que não atende tem o valor de falso no que diz respeito a se vai executar ou não uma ação. Um. O valor numérico 1 um, corresponde a verdadeiro e, portanto, aciona, né? Ou, a, a, ou como é que se diz? Eu, me fugiu a palavra agora. Portanto, torna verdadeira, a, torna verdadeira atendida, desculpa torna atendida a condição para que uma ação seja executada. Então, aqui, ó, um tem valor de verdadeiro, é o padrão, é uma expressão. Agora eu tenho um padrão, eu posso aplicar a ação padrão, a, a ação por omissão, que é imprimir. tá lá, imprimiu tudo. Então, é, muita gente decora, não, coloca um. tal. Posso colocar aqui um, dois, três, quatro, cinco. Qualquer número, qualquer coisa que avalie como diferente de zero é considerado verdadeiro. tá, qualquer coisa, não, é possível sim, de, é, tem, tem, tem essa, tem uma, uma série de possibilidades, você pode alterar, por exemplo, qual é o separador de campos, qual é o separador de, e isso vai ser aplicado com o uso, tá, agora, é essencial que você entenda a ação padrão, quando você tem um, e daí o nome, né, por omissão, quando você não muda absolutamente nada, né, é, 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 é importante você saber o que vai acontecer. E por isso que a gente chama de ação padrão, por isso que a gente. Se for customizado, já deixou de ser padrão, entendeu? Mas você. Como é que você customiza uma ação padrão? Você escreve aqui. Isso já é customizar a ação padrão, não é verdade? Vamos voltar aqui ao caso do 1. porque tem gente fazendo pergunta. É, pode parecer bobo tal, mas é possível. Tá. A forma mais fácil de você personalizar a ação padrão, razão pela qual a gente não faz isso, é você escrever uma ação aqui. É muito mais fácil você escrever diretamente aqui tá é, aí a outra questão aqui mas no caso a ação padrão não foi acionada ao passar porque tem que ter pelo menos uma regra ou uma ação foi o que eu disse várias vezes aqui tá e aqui você pode também né, interpretar da forma que você colocou aqui o oh, filezinho dá para interpretar dessa forma não ter uma ação padrão significa o mesmo eu ia chegar aqui agora né, diferente de zero é falso. Então isso daqui ou uma string vazia representa falso. Então por isso que eu tenho que ter pelo menos uma ação, uma regra padrão ou uma ação padrão. E aqui ó, o falso não imprime. Por isso que não deu erro, inclusive quando eu fiz isso aqui, tá? Isso é o AWK. Esse é o princípio mais básico do AWK. Você entendendo isso, você faz miséria, porque o resto é código. Ou oh, valeu o oh, motunguir. Vocês botam uns nicks que é para me provocar mesmo, né? Exatamente como colocar zero, o oh, filezinho. É isso mesmo. Eu ia chegar nesse ponto porque eu estava passando agora pelo um, né? Mas o zero é o que faltava. Tá aqui. Zero é falso. Acontece que string vazia também é falso. Entendeu? Então foi por isso que a gente não imprimiu nada, a gente não viu nada ser impresso. E a gente pode manipular isso através de variáveis, porque se eu fizer i igual a 1, por exemplo, isso também é uma atribuição, é claro, né? mas isso também é uma expressão. Qual o valor dessa expressão? 1. Um. Se eu fizer i igual a 0, qual é o valor dessa expressão? 0. Se eu fizer i igual a 1, 2, 3, qual é o valor dessa expressão? 1, 2, 3. Tá? Então, a gente pode fazer o uso de todas essas dessa, dessas mandingas, né?, para, de ter, para definir as regras que, que serão aplicadas a determinadas linhas, né? na hora de fazer o processamento. Então, não há um padrão específico definido, apenas a ação padrão por omissão. É, quando você está falando de padrão, você está falando de, de da regra. É isso. Não há uma regra específica definida, a regra específica definida é, é apenas a ação padrão por omissão. Eu não estou entendendo a pergunta, Ozzy. <laughs> Mas enfim, não existe uma regra uma regra padrão. Tá? A regra padrão é, existe, aliás, desculpe. Quando você. É, é, você pode interpretar dessa forma também, né? Por isso que a gente está mostrando o 1 um e o 0 aqui. Tá? E, e aí que vai. De novo, lista. Ó. Eu não tenho uma regra aqui, nem uma ação definida. Mas como é, eu tenho uma string vazia, eu tenho falso. Falso significa que não vai aplicar, seja lá o que for, a nossa regra. Porém, se eu faço isso, essa ausência de regras não é mais falso. Se ah, eu botar o print aqui, a ausência da regra não é mais falso. Por isso que existe uma regra por omissão. Que é se eu tenho uma ação que não é precedida por uma regra, é essa ação é aplicada a todas as linhas. Não, não, não. Não é isso não, filezinho, ao contrário. É, é um caso especial, porque se eu não tenho regra aqui definida antes da minha ação, não é que eu tenha zero ou falso antes. Aqui eu simplesmente vou aplicar a todos. É como se eu tivesse colocado um aqui antes como se a regra fosse verdadeiro ou true. A ação padrão por omissão será executada para cada linha, não, vocês estão confundindo ação com regra, cara. Vocês estão fazendo uma salada aí na cabeça do povo. Olha só, vamos prestar atenção. Ação padrão por omissão é executada para todos... Não, a ação padrão por omissão significa, se a minha regra é banana, isso é a regra. A ação padrão é imprimir o que casa com esse padrão. Se eu tenho apenas uma ação sem uma regra, significa que é para processar tudo para isso aqui para todas as linhas. ou seja, a, a, a regra casa com todas as linhas, você pode dizer dessa forma. Então eu tenho regra, sem a ausência de regra em uma ação, ou seja, tendo uma ação, a ausência de regra significa aplique isso a todas as linhas. Tendo uma regra sem ação, signifique, significa imprima todas as linhas que atendam a essa regra. Tá? Isso é o mais elementar de tudo. Isso é o que é o chamado padrão por omissão nesse nosso contexto aqui, viu, Oze? Tá? Agora, não confundam os casos especiais que, que têm uma análise lógica. Por exemplo, 1. Um. 1 um pode parecer uma coisa esdrúxula, né? mas não, significa que eu tenho uma regra. A regra existe. A regra é a é, avaliação deste valor numérico, dessa, dessa constante numérica 1. Um. Constantes numéricas diferentes de zero são avaliadas como verdadeiras, então eu tenho uma regra e essa regra vai se aplicar, Todas as linhas, porque é sempre verdadeiro. Se eu omito aqui qualquer coisa, é o mesmo que eu ter zero, o que significa a regra é que ninguém casa com, <laughs> com a minha regra, porque tu sempre será falso e, portanto, nada será feito, nada será impresso. Eu poderia ter uma ação escrita aqui que ela não seria executada. Tá? Então, são situações especiais, mas que tem uma explicação em cima dos valores das regras, tá? Agora, não ter regra significa você ter uma ação para dizer que não tem uma regra. É bem diferente, tá? Aqui eu não tenho uma regra. E aí não ter esta regra significa aplica essa ação a todas as linhas. Tá certo? É o caso da estrutura, da sintaxe da coisa. Por quê? Inclusive, eu não estou limitado a apenas uma regra. Eu posso, por exemplo, né, fazer aqui uma regra. Eu posso ter vários pares de regras e ações. Eu posso ter uma regra. Vou usar a expressão regular por enquanto, porque é mais fácil. Ó, é, linhas iniciadas com a letra B. Eu quero que você imprima... Ó, veja que o print não é necessariamente para a gente imprimir a linha, né? Para imprimir qualquer coisa é que o argumento padrão do print é, é imprimir toda a linha. Mas enfim, eu quero imprimir começa com B, tá certo? E aqui eu tenho outra regra que é, aplica a todo mundo, né? E aí eu vou imprimir, é, simplesmente eu vou imprimir, tá? Aqui eu não tenho uma regra. É, olha aqui, ó, começa com B, banana. Começa com B, banana, tá certo? Então eu processei duas vezes a mesma linha, porque uma linha vai ser processada por vez e ela vai passar por todas as regras que tiver que passar. Tá? Eu poderia falar assim, que imprime começa com B e eu poderia negar aqui ó só um exemplo tá estou bolando exemplo na hora e a gente nunca consegue bolar bons exemplos na hora mas ó eu estou negando a minha regra essa exclamação significa inverta a avaliação se a avaliação for verdadeira vire falso falso verdadeira né então ó se não casar com aquele padrão então acho que começam com B não foram impressas o que foi impresso foi isso daqui então veja eu, eu tenho várias regras e várias ações sacaram agora essa forma de escrever muito longa você está escrevendo um script muito longo é meio complicado é né? por isso que o awk na linha do comando é usado para resolver problemas mais entre aspas objetivos não exatamente simples, porque eh, nós temos soluções que eh, você bate a, o olho, se você não conhece a linguagem, você vai ficar perdido. E é por isso que eu quero apresentar alguns exemplos, e olha, não parece, mas a gente já está de papo aqui uma hora e meia, né? Deixa eu só tomar uma. E eu acho que eu vou ter que pedir refil. Pedindo um café aqui, pessoal, já já volto. Maravilha, ó. Eu vou dar um exemplo, alguns exemplos. Eu tenho aqui, eu tenho uns cards. Deixa eu fazer o seguinte, ó. Eu tenho uns cards que eu fiz pro último curso que eu dei de AWK, tá? Já tenho alguns exemplos aqui. Então. É, eu só eu vou abrir o card e pegar o problema e é claro né não, nem pensem que eu sou capaz de decorar os meus próprios exemplos e ter um monte de exemplo e fazer tudo de cabeça não é que não é nada assim não é, memória pra, tem, tem uso melhor para memória então eu só vou deixar fora da nossa visão é, e eu vou pegar um dos exemplos mais simples aqui é, esse daqui, é, esse aqui é interessante. Tá? Vocês estão comigo ainda, né? Da hora demais. Valeu, Tanque. Todo mundo me ouvindo, né? Tem, tem como imprimir sim, porque o print não é o... Deixa eu voltar aqui pro pessoal ver, né? O, a pergunta foi, do filezinho foi, tem como imprimir sem quebra de linha? Tem, porque o print é, a, a, lembra que eu falei, imprimir a linha, né? Então envolve quebra de linha, é, e aí é como se a gente desse um print, tá? Print é como se fosse o eco do AWK. E o AWK tem o printf, tá? Printf, você pode imprimir com ou sem quebra de linha, você formata a saída, né? Ó, por falar em cafezinho, até aí a, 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 o bot colocou né, o nosso Pix para lembrar a galera que o seu cafezinho é muito importante para a continuidade do meu trabalho. Eu vivo de cafezinho, literalmente e figurativamente. Ok? Maravilha, gente. ó, Vamos ver um exemplo aqui. É, como a gente viu, em vez de usar a Kate, né, vamos usar aqui o nosso. Vamos usar aquele 1. Tá, vamos usar aqui, ó. Vamos, vamos ver o conteúdo do arquivo usando o AWK. Não precisamos do CAT, tá Aliás, substitui totalmente o CAT, se você quiser, por o AWK. É, repare que eu tenho aqui, banana está duplicado. Como é que a gente resolveria isso normalmente, né? Com o, os, os utilitários da base do sistema. Deixa eu colocar em destaque novamente, porque foi só para responder a pergunta, né? É, como que a gente resolveria isso de remover duplicados é, utilizando o, o que tem à disposição no nosso sistema operacional provavelmente a gente recorri, recorreria ao sort, que tem uma opção traço u que é unique, unique e ou então a um unique que é um utilitário que já faz isso mesmo então é, só para ter uma ideia, faz conta que isso aqui é o CAT, né? Porque agora eu não quero usar mais CAT, eu só quero usar a WK. E eu faria aqui, ó. O nick. Ah, mas aí não mostrou. Por que, que não mostrou? Porque o, o nick requer que as palavras duplicadas sejam consecutivas na listagem. E, e então já é um problema único. Dá para resolver com sorte. Eu poderia fazer com alguma sorte. <laughs> Menos o, né? Aí eu consigo remover. Tá vendo? Ó? Uh, eu só tenho uma instância de banana agora. Tá certo? Porque. Mas o que aconteceu com o meu arquivo? A ordem das linhas, inclusive da linha em branco, deixada aqui de propósito, né? Foi alterada. Eu não quero que isso aconteça. Eu quero essa linha em branco no final, Eu não quero que altere nada disso. Eu só quero que a primeira ocorrência ou a única ocorrência é que seja a, a, que, a eliminada. É, a primeira, desculpe, a primeira não, a, a segunda ocorrência, né, no caso, essa banana aqui, eu não quero que imprima novamente. Aí é que o que eu falo com vocês, isso aqui é só para mostrar que é, embora a gente tenha soluções brilhantes para a linha de comando com a WK, às vezes elas para quem está lendo de, de, depois, né, a solução e tal, pode parecer e é esotérica demais. E eu vou escrever a solução aqui. Ó, oh, a solução é essa aqui. Eu não vou explicar porque é de cara, mas depois a gente vai entender. Só isso vai resolver o meu problema. Aliás, não é essa, é tem que colocar aqui na frente um diferente. Tá. Essa é uma regra e ao mesmo tempo lembra que eu falei que eu posso fazer atribuições né a atribuição de um valor a uma variável é uma regra é desculpe é uma expressão e portanto expressa um valor né tem um valor e portanto pode ser usado como regra aqui é de certo modo uma atribuição porque eu estou fazendo se eu só tirar esse essa parte aqui ó eu estou é, eu estou aqui basicamente avaliando um vetor. O, aqui é o nome do meu vetor, e tá? podia ser V, A, B, C, banana, laranja, etc. Né? E foi o nome da variável vetorial. E aqui é o índice. E o índice, no caso do AWK, toda, todos os vetores são associativos, ou seja, recebem strings como índice. Tá? Simplificando, é, o, os índices dos vetores no AWK são strings, por padrão. Uma string, é, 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 um valor numérico como índice aqui, é ainda uma string. Entendeu? Tem todo o um malabarismo para mudar isso. Mas que diabos é esse cifrão zero? Ora, se eu estou aqui entre aspas simples, está na cara que esse cifrão zero não tem nada a ver com o cifrão zero do, da expansões, das expansões do Shell. Tá? Porque isso aqui não está sendo interpretado pelo Shell. Está entre aspas simples. Se fosse no Shell aqui, ó, por exemplo, expansão de cifrão zero, manda para gente o, o nome do... do, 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 do a, a, a linha do comando... Ou, ou, a, o nome do utilitário que, ou do programa, enfim, do arquivo que deu início a uma nova sessão do shell, a sessão do shell, a esta sessão do shell. E no caso seria o bash. Foi assim que o shell foi invocado, cham invocando o bash. É isso que é a expansão do parâmetro zero no shell. No AWK, voltando ao que a gente estava fazendo, que eu já desfiz tudo, né? Eu vou fazer novamente. Cifrão 0 e cifrão 1, 2, 3, tal, cifrão precede o número de um campo na linha, porque esse é um outro conceito importante, embora não esteja entre aqueles cinco. O, o, o AWK tem a Capacidade, tem a característica, aliás, a funcionalidade de eh, separar as linhas em campos. Os campos são determinados, em princípio, por espaços e tabulações. Então, eu tenho palavras seguidas de espaços, aí eu tenho, eh, enfim, delimitados por espaços, então, cada palavra é. Um campo. Se houver espaço e tabulação, né, aí eu acho que a prioridade ainda é tabulação, não me lembro agora, é, é, é o espaço. Eu não me lembro agora, a gente pode fazer esse teste já já. Tá? Mas é isso. A, a espaço e tabulação separam as linhas que o, que o AWK lê em campos. Agora, se cada linha é um conjunto de campos, o que eu, de que mais eu posso chamar uma linha do texto lido pelo AWk? Eu posso chamar de registro, Ok? Então a forma de eu me referir a, a, aos registros é simplesmente relacionando de algum modo ao número de uma linha. A forma de eu me, me referir aos campos é pegando o número do campo antecedido por um cifrão. Agora, e o campo zero? Que bendito de campo zero é esse? O campo zero é a linha inteira. Então, quando eu coloco aqui cifrão zero, eu estou me referindo a todo o conteúdo da linha. Cifrão 1, um, eu estou me referindo ao primeiro campo. Cifrão 5, eu estou me referindo ao quinto campo da linha. Cifrão 0 é a string completa da linha toda. Ok? Maravilha! Bom, então eu já sei que o i aqui é o nome de um vetor. Eu sei que eu vou usar a linha toda como. O índice, né, como a chave, quando a gente fala de vetor associativo, a gente está falando de chave em vez de índice. Né? Como a chave do meu. Do elemento, do elemento, né, de, do elemento é, enfim, de cada elemento, vou usando a linha inteira. É, qual é a avaliação disso daqui? Ó, isso aqui é um valor. Né? Por, no, no início será zero, porque eu não tenho ainda um, um no meu vetor i um elemento de índice conteúdo da linha. Mas eu vou incrementar. Então vai ser 1 um a partir daí: 0 mais 1 um, né, é 1. Um. Isso aqui é a mesma coisa que igual a i. Isso aqui é programação, tá gente? É o basicão aí, né? Bem comum. Então é isso daqui, ó. Pelo mínimo a gente tem que começar a entender essas coisas, tá? Então é o valor atual de, deste elemento do vetor i será o valor anterior deste elemento, o valor do, do, do vetor i mais 1. Um. ok? Então se antes era zero porque simplesmente não estava nem definido Passou a ser um tá, isso é o incremento do valor, tá certo? Elemento agora passa a ter o valor um bacana. que tem aqui? Tá pronto, café? O tanque está falando. Espaço e tabulação são os IFS de Food. Não, IFS diz respeito ao Shell, tá? Não é de programas e Unix, tá? O tanque, o tanque está perguntando se IFS é, é de Food e Unix, correto? Não, é o IFS é Internal Field Separator, é uma variável do Shell. E não é só espaço e tabulação, é espaço, tabulação e quebra de linha por padrão. Tá certo? Respondido o tanque. Ô oh, Branzão, obrigado aí. Mais uma inscrição, caramba. Vocês querem que eu trabalhe domingo que vem, hein? Caracolis! Obrigado aí, Branzão. Branzal. Oh, coloca nome aí, gente, nos, nos, nos links de vocês. <laughs> Eu coloco Blaura hoje, pô. Vocês colocam os nomes complicados. Beleza, oh, vamos lá. Vamos ver o efeito disso na lista? E para entender o que está acontecendo. <coughs> Olha ali, ó. Oh. É, se era zero inicialmente, imprimiu? Não. O que aconteceu foi... Que depois de avaliar o valor inicial é que foi feito o incremento. Isso aqui a gente chama de pós-incremento. Primeiro avalia e depois incrementa o valor. Tá? Então isso foi um pós-incremento. Então no momento em que foi avaliado era zero inicialmente para, por exemplo, qualquer uma das linhas do nosso arquivo. Só que banana e laranja, vamos conferir isso de novo? Ó. Cadê? Oh, ah, porque banana e laranja são duplicados. Olha só que legal. Banana e laranja são duplicados. Portanto, quando eu fiz aqui a avaliação do valor desse vetor, inicialmente era zero, de qualquer uma dessas linhas. Mas no momento seguinte já passou a ser 1. Um. Então, no, acontecendo de novo, até... Depois passou a ser até maior que 1, um, provavelmente já era 2 quando já era dois quando, é, era dois quando o, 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 o AWK terminou. Mas veja bem, apenas banana e laranja saíram do um, do, do zero, né? Foram para 1 um e eventualmente para 2, para 3, se houvesse mais ocorrências. Então Banana e laranja aconteceram duas vezes e incrementou. Então, eu tenho um valor diferente de zero, eu imprimo. Se eu não tenho o um valor zero, eu não imprimo. Isso é escrito dessa forma. Então, aqui o que eu tenho? Eu tenho apenas aquilo que eu tenho duplicado nessa lista apenas os elementos, as linhas duplicadas da lista. Agora, se eu inverto isso. Eu estou colocando o que for verdadeiro vira falso, o que é falso fica verdadeiro. O que é zero, que é falso, né, vai ter o equivalente, o valor equivalente a um, E o que for diferente de zero vai ter o valor equivalente a zero. Então, aí eu tenho o resultado inverso. Né? A segunda vez que apareceu banana e laranja aqui na minha lista, já não era para imprimir. Melhor do que o uni unique. unique. É branzão mesmo. Ah, ok. Obrigado <laughs> aí de qualquer forma, branzão. Valeu mesmo. Desculpa a brincadeira aí com vocês, porque eu, vocês têm uns apelidos que caramba. Tá certo, gente? Ficou, ficou estranho para vocês olharem isso e ver que funciona tão bem. Não ficou? Comenta aí o que dá nó na cabeça essas duas sintaxes aqui ó. Exato agora gente ó eu tô passando aqui uma introdução da WK não significa que você não precisa ter uma bagagem alguma bagagem mínima de programação para usar uma linguagem de programação né afinal de contas a gente está falando não é de um utilitário é de uma linguagem de programação mas eu digo para vocês basta vocês saberem programar o shell o bash bom e velho bash que programar em awk é, é, sai na urina gente é muito fácil tá se você tiver a base por isso que eu sempre falo gente o shell é fundamental porque até para isso você vai ter uma base sólida onde se apoiar e compreender e deduzir e é, produzir o seu próprio código se você não tem esse mínimo de programação do shell que envolve Toda a base de programação, pra, eh, dos elementos comuns a qualquer linguagem de programação, pelo menos as procedurais, né, as parecidas da linhagem da linguagem C, né, pelo menos essas, você está eh, eh, perdendo a oportunidade de ter um primeiro contato com a lingu com, com programação. E a WK não é um utilitário, é uma linguagem, tá? Claro, dá para você aprender programação a partir do AWK, dá. Mas aqui não é o caso, né? Se eu começar do básico do básico da programação, não rola, né? O, no tempo de uma de um fim de semana. A sua linha do, espera ah, aí, espera aí. filezinho, só tem esse array, o i. Não, i, fui eu que dei esse nome. Se eu fizer aqui, ó, vou fazer diferente, o, o filezinho, vou chamar de Vetor. É tá? o mesmo efeito, é o nome, é o identificador, é como eu chamei essa variável vetorial, esse vetor associativo. Entendeu? Não é, o, um, não é uma variável interna ou um vetor interno do AWK, que tem vários, a gente vai falar sobre eles. Mas é, uma, é o tipo de solução que é, de, que é prática, é objetiva. É só você ter uma noçãozinha da lógica da coisa. A sua linha do AWK já está grandona, fazendo um monte de coisa. <laughs> você já está experimentando aí, Tank. O Tank já conhece alguma coisa do AWK, provavelmente. Tá certo, pessoal? sei que vocês ficam querendo ver o chat também, né? Então eu fico aqui há muito tempo sem mostrar. Vamos seguir em frente, também. Deixa eu dar uma olhadinha nos cards se eu posso dar um outro exemplo de AWK mais simples do que esse, mas de uso bastante comum, tá? Porque mostrando os usos a gente vai apresentando os elementos, né? Principalmente os as variáveis internas, a forma de escrever o awk. Eu tenho outro exemplo bem legalzinho aqui, que é uma das razões de ser pro, do awk, tá? Só é o, eu não sei como eu chamei aqui no nosso diretório, é, é a lista em duas colunas, esse daqui, tá? Begin End o acumulador chegamos lá, <laughs> tá certo. O Oscar tá perguntando qual a Wk é mais adequado para tarefas específicas de processamento de texto e não é tão versátil para quem está querendo iniciar. Não, cara, dá para você aprender a Wk e fazer. Sabe aqueles exercícios lá do, como é, é, é? exercism? Um site que eu recomendo para todo mundo. Dá para resolver todos aqueles problemas com a Wk puro. Sem shell, apenas a AWK. Porque dá para você escrever scripts em AWK. É uma linguagem. Agora. É, como ela é uma linguagem que, que requer uma fonte de dados, você vai ter que passar isso de algum modo para ela. Né? Você pode passar esses dados por variáveis em, ali no seu script, é, você pode ler de arquivos externos pré-determinados, a gente vai mostrar esses exemplos. Você pode colocar os arquivos que são lidos como argumentos do seu, da chamada do seu script. Tá? Acontece que no, na linha de comandos o que você faz normalmente é isso: você processa dados que estão em algum lugar, seja dados lidos de um arquivo, seja dados lidos da saída de um outro programa, seja dados que você escreveu no próprio código do seu script. É, é isso que se faz no, no shell em geral, não é verdade? Ele é muito versátil. Na verdade, é tentador a gente é, não é, deixar de escrever scripts em Shell e passar a escrever scripts em AWK. É tentador você deixar de utilizar os outros utilitários da base do sistema. É, e aí a gente tem que tomar um cuidado, porque às vezes o, os utilitários conseguem resolver de uma forma dar o um resultado mais economicamente... Rápido, no sentido de que, por exemplo, se eu tenho 300 mil linhas no arquivo e eu tenho que processar essas 300 mil linhas, dependendo do que você vai fazer, e do que você vai processar com a AWK, pode ser que a AWK se torne mais lento do que um cut, pipe TR, pipe SED, pipe AWK. Tá? Pode ser que colocar numa pipeline fique mais rápido. Tá? Então tudo precisa ser analisado caso a caso. Agora por padrão, é, por, é, não é por padrão. É, em princípio, o AWK é altamente eficiente para qualquer uso. Eu tenho um menu aqui, é, de, deixa eu ver se está aqui. Ó. Bad menu. Aqui ó esse aqui você viu o tempo que levou para carregar sabe o que esse script fez ele leu os arquivos do diretório usr share applications para pegar todos os arquivos ponto desktop desse diretório ler todos os arquivos de cada um dos arquivos ver qual era a categoria a categoria dos aplicativos, dos programas, né? Que é que o acessório, configurações, desenvolvimento Comparar com o padrão em português que eu já tinha feito e já mostrou para mim aqui, ó, a lista de categorias dos programas instalados. Se eu vier aqui em educação, por exemplo, em Teclarente, né? Eu tenho apenas um programa, colo, colobot, colo, eh, colonize with bots. É um jogo, é um jogo de programação, tá? Na verdade tinha que estar em jogos, mas também deve estar na categoria, deve estar escrito no ponto desktop, que é a categoria games, então acabou é, eu, eu acho que é educacional, né? Aí caiu aqui também em educação. Quero ver o é, que, que eu tenho para internet, e redes, ó. Chrome, o Firefox, Links 2, Remote Viewer. É, Telegram, Thunderbird, Transmission. Né? E aí o teclo Enter e eu inicio. Isso aqui é um menu, daqueles menus que vocês têm lá no, no XFCE e tal, no, no KDE, ou, enfim do GNOME, só que é categorizado. Tudo, o coração de tudo isso é o AWK. O AWK foi usado dessa vez em conjunção com o bash, porque isso sim, viu Ozzy, é quando a gente trabalha com muitos arquivos, com, algum, com dados pré-definidos, talvez seja interessante, acaba sendo às vezes mais interessante, principalmente para lidar com argumentos de linha de comando, pode ser mais interessante de fazer um script em shell e deixar só a parte do processamento pesado para o AWK, aí pode ser uma boa ideia. Agora daria para fazer 100% em AWK? Provavelmente sim, mas daria muito mais trabalho, tá nesse sentido. O Fuse like dev professor, no futuro você pretende criar algum curso de Go Rush, rapaz? Está falando de AWK? Então em alto no momento? Não, não pretendo o que eu estou pretendo fazer já que parei mesmo para responder é eu estou estudando a possibilidade de fazer alguma coisa compartilhar com vocês o meu aprendizado porque eu não sei né o meu aprendizado de Zig se eu achar que vale a pena a gente partir para Zig como linguagem alternativa ao C para desenvolvimento de sistemas. Sacou, Ozzy? boa pergunta, Oze. Depois eu posso até mostrar isso, porque eu tenho outro exemplo, outros exemplos de programas que usam o cor, no coração o awk, que é, por exemplo, que todo mundo já conhece aqui, ó, calc. Essa é a minha calculadora. A minha calculadora no terminal é o calc, um script que eu mesmo fiz usando o shell para controlar a execução, por exemplo aqui, né? Eu estou usando, eu estou criando uma interface é, do tipo REPL, né? apple read, eval, print, loop, tá? Ou seja, eu faço uma conta, um, dois, três, mais quatro, cinco, seis. Tenho o resultado, eu posso usar setinha para cima para passar tanto pelo resultado quanto pela conta. Aí eu quero fazer aqui a multiplicação, né? Ou então quero pegar o resultado disso aqui dividir por 34, né? Aí eu peguei esse resultado, eu vou subtrair de 1, 2, 3, né? É... Aí eu pego esse novo resultado e eu vou colocar ao quadrado. Tá? Então, enfim, esse aqui é o, quem está fazendo essas contas? É o BC? Não. O BC nem vem instalado por padrão no Debian. É o AWK, porque o AWK processa expressões aritméticas. Esse é o tipo de propósito da existência do AWK: pegar aquelas coisas que você resolveria com pipes e expressões regulares e atribuir a isso a possibilidade de você criar programas, Atribuir uma lógica a isso tudo, a este processamento. Tá? Esse é o forte do AWK: que é para sair. Quem está cuidando do do, REPL, do, do do das opções né, de que, de, de, de sair, de entrar e tal, é o Shell. O Shell passa apenas a expressão para o AWK processar, a expressão que eu escrevi ali. Beleza? Então vamos seguir aqui que eu tenho um outro exemplo que é bem legal, que é esse daqui. Ó. Vamos fazer o AWK, já que a gente gostou de usar o AWK como cat, né? é o lista. Ah, peraí. Ah, tá aqui. É lista to calls. Tá? Olha o que, que tem nesse arquivo. Eu tenho duas colunas, banana e prata, laranja e lima, laranja, e seleta, banana e podre. Beleza. Vamos entender agora um pouco do básico, vou fazer o caminho contrário. Eu quero apenas algumas dessas linhas é, e que atendam dois padrões distintos. Aquelas que atendam apenas, aquelas que atendam dois padrões distintos. Beleza. É, mas vamos ver o basicão AWK. Ou oh, caramba, desculpa aí, gente. AWK. Ah, nem precisava ter apagado, mas beleza. Fazendo besteira no teclado logo cedo, né? É, nossa, já vai para duas horas que a gente tá aqui. Mas é intensivão, é isso. É até o tempo que for necessário. Então, ó. Quero imprimir de cada uma dessas linhas, de cada uma dessas linhas, eu quero imprimir a primeira coluna. Então, beleza. O que, que eu falei? Como é que a O que, que é a primeira coluna dessas linhas? É o primeiro campo. E como eu falei que a gente expressa o campo, beleza? Aqui o comando, né? A instrução é para imprimir e a gente expressa colocando o cifrão. Antes do nome do campo. Então, print1 vai imprimir apenas a, o primeiro campo de cada linha. Opa, o que, que faltou? Vou repetir aqui, ó. Faltou aqui, ok? quem? Faltou o arquivo, né? Lista dos col. Então, ó, primeiro campo, tá vendo? De cada linha. Se eu quiser o segundo campo de cada linha. Dois. Certo? É apenas o segundo campo de cada linha. Ok? Se eu quiser a linha inteira, eu posso colocar o campo zero, né, que é a linha toda, ok? Ou simplesmente, no print, quando você não coloca nenhum argumento, significa que é para imprimir a linha toda mesmo. Então eu tenho o mesmíssimo efeito. Uh, beleza, esse aqui é o, é o essencial mesmo, tá? Do uso do print, o uso dessa, dessas referências que a gente faz aos campos. É isso aí, Ozzy, deixa rolar. Duas e top, vou ver a do GDB ainda. B. Santana, bom dia, primeira vez por aqui. Vamos lá, ó, então. Isso aqui é o basicão, tá? Da referência aos campos. Eu também poderia fazer assim, ó. Eu não sei o número de campos e quero imprimir a última, o último campo. Eu vou na variável nf, number of fields. Tá? É, é assim que está que definida. Essa é uma variável interna do AWK. Então é o segundo campo. Se eu tivesse 10 campos, seria o campo 10. Tá certo? Beleza, pessoal. Só um minutinho. É impossível ficar mais de duas horas sem me envenenar com café e outras porcarias, né? Mas desculpa aí, gente. Eu realmente faz parte da minha vida, da minha realidade. É, beleza. Mas agora eu, eu vou determinar, veja. Eu não determinei regra nenhuma. Eu quero apenas as linhas que tenham banana. Tá? O padrão aqui você já sabe que é uma expressão regular e banana por acaso é, é a expressão toda. Então eu vou ter o segundo campo dessas linhas, eu vou botar aqui dois novamente né, para ficar claro. Né? É, e banana eu tenho prata e podre, é, eu posso colocar laranja, aí ah, eu vou ter lima e seleta. O, o, o exercício que eu quero fazer é que atenda a duas condições, tá? Atenda a duas condições. Então, em vez de apenas uma regra e uma ação, eu poderia colocar aqui dentro da minha ação toda uma condicional. Mas o que a gente falou como um dos conceitos fundamentais? Tenta resolver isso na base de regra. Então eu posso colocar apenas aqui, por exemplo, o que me interessa é que o primeiro padrão seja laranja ou banana, porque na verdade é o que tem mesmo, né? Mas poderia ter mais opções, é, e aí eu quero imprimir a. Eu quero imprimir tudo, a linha toda, certo? E. Cadê o EE? Cadê o meu EZinho aqui? É o 7, né? Eu quero que sejam a, as linhas que não tenham o padrão lima nem podre. Então, eu estou negando uma expressão regular que casaria com ocorrência de lima e de podre em algum lugar da linha toda, né? Beleza, aqui eu posso fechar. Qual é a ação padrão? Imprimir a linha, certo? Então isso aqui é uma regra só. E aí eu poderia escrever print aqui, correto, para imprimir a linha toda. Então não vou fazer isso, tá? Vou só omitir porque a gente já sabe que a ação padrão por omissão é imprimir a linha, imprimir a linha, é, desculpe, aplicar é imprimir a linha toda. Tá certo? E como resultado eu tenho apenas banana prata e banana seleta, porque eu excluí lima e podre né, como segunda condição. Na verdade, é uma regra só. E qual é a novidade aqui? Bom, além daquele operador que inverte o, o, a verdade, né, ou seja, o note, né, o negate, né, que é a exclamação. Eu agora tenho um outro operador lógico aqui. Aqui é operador lógico, tá, gente? No shell não é operador lógico, é encadeamento condicional. Aqui é o operador lógico and, ou seja, a verdade das duas expressões será avaliada segundo uma operação and. Que só vai resultar, essa expressão toda, só vai resultar em verdadeira se ambas as expressões dos termos, né, aqui da, da minha operação, também forem avaliados como verdadeiras. Então, somente quando essas duas afirmações forem verdadeiras, essas do, esses dois padrões forem atendidos, é que eu vou ter um verdadeiro como resultado final e portanto a execução da ação padrão. Tá? Isso é bastante comum também como uma possibilidade para você. Por exemplo, num log, bom, me interessa ali no log o que tenha a palavra erro ou a palavra warning. Warning, né? Não warning, não é o canal da Warner não. Warning ou error. Uh, mas apenas se uh, for diferente de kernel ou de sei lá, VGA tá, você pode fazer essa filtragem. Aí Você vai ver uh, o que tem ordem ou erro, mas que não se trata de erro de kernel nem de, de VGA, por exemplo, tá? É o tipo de situação do dia a dia, e aqui. Eu estou fazendo esses exemplos que são muito simples, mas para enfatizar isso, isso aqui eu poderia resolver com, sei lá, uma filtragem com grep. Aqui outra filtragem com grep. Mas as duas filtragens com grep eu não posso fazer. Eu não posso atribuir lógica à execução do grep. Eu teria que fazer dois comandos grep para isso. Vamos tentar? Ó, vou repetir aqui. Vamos tentar fazer isso com grep, tá? Então o primeiro grep seria, inclusive teria que ser o grep estendido, né, com o regex estendida por causa da operação do, do operador de expressão regular ou, né? Aí eu teria que colocar aqui lista de call pipe outro grep e agora como é que eu faço isso, né? Aqui de novo menos é e, e eu teria que colocar a opção V, que é o inverso. E não deu certo, né? Olha como é que é mais difícil de fazer. Mas vamos ver se o primeiro pelo menos resultou em alguma coisa. Não, o primeiro já não deu certo. Ah, desculpe que o grep não tem essas barrinhas, tá? Vale lá. Primeiro e agora eu vou tirar as barrinhas, ok? a barrinha é do grep no, no ED e é para também o um delimitador no SED e no AWK. Pronto, eu sabia que eu estava fazendo certo. Tá, mesmo efeito. Mas eu tive que executar duas vezes o grep no subshell, né? No, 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 na pipeline. Então é o grep, aqui foi chamado, o grep foi chamado. Dois processos foram gerados para resolver o problema. Aqui com o AWK. Eu resolvi num processo só. Tá? É, esse é o tipo de utilidade que a gente tem. Vou botar aqui para vocês verem. Né? Esse é o tipo de utilidade que a gente tem. Opa! B. Santana, valeu aí pela inscrição, rapaz. Muito obrigado. Stream Lives B Santana. Hoje cheguei aqui pois meu script em Rush apitou as lives de, de, de software em PTBR e apareceu o nome do Blau. Aí vem pô, bem-vindo. Muito obrigado, famoso Cretil, Conheço pelas gravações. Bom estar aqui. Bom que você está aqui com a gente também. E Senhor Linux, CAT, arquivo TXT, pipe AWK, NF, exibe apenas as linhas que contém é, conteúdo. Sim, ótima ideia. Só que vamos aproveitar e dar aquela, senhor Linux, vamos dar aquela revisada aí na forma de escrever as coisas, porque a WK recebe arquivos como argumento. Então, CAT é inútil. Você está usando uma coisa. Veja bem, a gente tem uma solução que vai num processo só. E aí, você colocou dois processos para resolver o que você podia resolver em um. Vamos fazer aqui, ó. vamos fazer o que ele falou. É, cadê aquela nossa lista? Ó? Vou fazer aqui, ó, AWK. Vou imprimir tudo, tá? Lista.txt. Repare que eu tenho uma, uma lista que tem aqui um campo... É, não tem campos, né? Eu tenho uma linha vazia. Vamos fazer como ele falou, ó. NF. Number of fields. Se tiver zero campos, é falso. Então, não vai imprimir. E eu removi linhas em branco. Olha que difícil remover linhas em branco com a WK. Outra aplicação. Mas nada de colocar cat, pipe, nada, tá? Porque normalmente onde a gente usa cat não precisa de cat, cat pipe normalmente é algo inútil, beleza? chegue, machado Henrique, tá? estão chegando atrasados aliás também, ah, o negócio é 9 horas da madrugada, né? a gente está aqui batendo papo desde as 9 horas da manhã do mas chegou chegando, é isso aí, machado <laughs> tá certo, ó? Olha aí, mais uma para pro, pro livrinho das sombras de você, pro livro de bruxaria, como resolver o problema de remover linhas vazias. Ó como é fácil com a WK. Aí o pessoal vai fazer assim, ó. Tá para resolver de outra forma? Sede, ó, que também é um script, né? S eh é, Cadê? Cadê o circunflexo? Tá com reflexo aqui? Ou aliás é isso, né? Que dá para fazer menos é n. Eu acho que dá para fazer assim no... no sede. Estou tentando uma outra forma de fazer o sede é... e que mais? Que mais? Uh, lista. Ok, ó, podia fazer cat, não, não pode não. Chega que você vai fazer cat pipe. Tá faltando alguma coisa, é, pronto, o R talvez, o, o R, não. Ah, é, puto, tô, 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 tô. Acho que não tem negação no sed, tô tentando lembrar aqui com o sed, mas isso aqui. Aí não preciso do N. Eu acho que isso aqui basta. Não, esse aqui não basta. É, esse daqui vai incluir mais uma. E esse imprime só a linha em branco. Esse não existe. Esse negate. Como é que era mesmo? Esqueci. Olha a complicação, né? Complicação, esqueci. Com grep menos v também daria certo. Não é o grep menos v, mas com sed vamos ver o grep menos v mais fácil. Ó. Vou desistir da questão de tempo mesmo. Pronto, ó. tudo que não está assim. E com a WK, olha que legal. E, e detalhe, se, sendo NF a gente não precisa nem de aspas, né? Porque aqui é uma palavra só, a gente não precisa de aspas e nenhuma dessas letras é especial para o Shell. Olha como é que fica bonita essa solução. E dá para entrar num pipe, né? Isso, isso aí que o, o, o senhor Linux colocou, o CAT, a gente pode ver nas demonstrações, é como resultado de uma outra pipeline. Depois eu, depois eu vou lembrar como é que é o SED. Como é que é no SED, que eu esqueci. Que é, é, Esqueci como fazer isso com o SED. De tanto grep e AWK. Né? SED é uma coisa que eu não faço. É engraçado o SED não ter a negação, né? Beleza. Já que você tocou nesse assunto, vamos fazer assim, ó. Vamos abrir um outro arquivo agora, ó. É, o filezinho está falando quais caracteres são usados para separar os fields os campos beleza ó, olha esse arquivo aqui ó awk também não preciso pode colocar um direto tá isso aqui é o nosso Cat agora né cadastro veja bem eu tenho este arquivo os campos agora não são mais. Para mim, não para o AWK, para mim, o que, do que me interessa nesse arquivo é que os campos são delimitados agora por vírgula. Isso aqui é um típico CSV, tá? Sendo que CSV, normalmente, eu teria essas palavras aqui, né? Entre aspas, tem uma série de convenções para o CSV. Mas vamos considerar isso aqui como válido, tá? É a realidade do meu arquivo. Os campos estão separados por vírgulas. Aí eu tenho rua... Número, cidade e unidade da federação. Então aqui, ó, João da Silva, o primeiro campo, dois, três. Bom, no AWK eu falei que, por padrão, o, os campos são delimitados por espaços ou tabulações, e tabulações. Mas nesse caso, o, o meu arquivo está me dizendo, né, o, o dado que eu tenho à disposição está separado por vírgulas. Nós podemos manipular isso de várias formas. Na linha do, do, do comando onde a gente vai executar o script na linha do comando, a gente usa o F maiúsculo para determinar o que é o que é o, de, o delimitador de campos, o separador de campos. É, você pode usar vírgula. Vírgula não tem significado especial para o shell, portanto não precisa ser colocado entre aspas, mas se quiser, né, a forma mais convencional seria essa. Mas no GNU AWK a gente pode juntar, inclusive, o, o traço f com o que seja lá o que for e aí vem um caractere, por exemplo. Então esse aqui será um caractere delimitador. E agora eu vou escrever um script eu vou precisar de aspas de novo, né? Que eu quero imprimir, por exemplo, apenas os nomes. Então é, eu fiz isso no começo, né? Print o campo um, ok? Tem lá apenas os campos. O cabeçalho está aqui. Não quero imprimir esse cabeçalho. O que, que eu faço? Ó, RN, é, é, número do, é, NR, desculpa é número do registro. Tá, NR é maior do que 1. Ou seja, só vai aplicar a partir do, do registro 2. Pronto. Não tenho mais aquele cabeçalho. Não precisei fazer head, tail, nada disso. Está tudo no próprio, na própria regra. Tá? A ação é imprimir o primeiro campo. Beleza, funcionou. Agora está separado por vírgulas. Se eu quiser o, imprimir tudo, eu posso colocar assim, né? E repara que as vírgulas não são removidas. Né, da exibição, quando a gente usa a expansão, a expansão, a gente usa a impressão do campo completo, tá? da, da linha completa. A gente até pode dizer assim: que é a linha. Tá? Quero ver o, of, é, o número de campos, é, que eu não sei quantos campos são. Eu posso pegar e imprimir NF. Eu vou ver quantos campos cada linha tem. E todas elas têm seis campos. NF tem um valor numérico. Se eu colocar um cifrão na frente, é esse valor numérico que vai ser usado para dizer qual campo que eu quero imprimir. Eu quero imprimir, portanto, o campo 6. E está lá. São os estados da federação. Certo? E Isso a partir da linha 1. Tá certo? Da linha 2. Beleza? Deu para entender, ô filezinho? Contar o número de pessoas de cada estado dá para fazer, né? A gente não vai fazer aqui porque é um exemplo mais, mais complexo. Mas eu vou, é, mas eu vou mostrar um processamento sim com cálculo, tá? Mas vamos brincar um pouquinho mais com essas possibilidades, né? Deixa eu passar só o avião aqui porque a gente sofre de vários tipos de ruídos em volta, né? A gente sofre com vários ruídos em volta. Vamos brincar um pouquinho mais com isso. Eu tenho até aqui uma, uma lista do, de brincadeiras para a gente fazer com esse arquivo. Vamos, vamos tentar alguns deles. Ó, antes que eu esqueça. Ó, exibir todo o arquivo. A gente já fez. Exibir tudo. É, e, e, vamos, vamos fazer o contrário aqui. Ó. Boa ideia. Vamos fazer o contrário. Vamos imprimir dessa vez só a primeira linha. Lembra que o Que eu... Que eu tirei aqui, não, que eu queria a partir da primeira linha, né? uma, depois da primeira linha, mas eu posso colocar igual, por exemplo, imprimir só o cabeçalho. Aí eu tenho isso para processar depois no meu script, como sendo os cabeçalhos que eu vou usar na formatação de um determinado relatório. Né? Olha as possibilidades, se abrindo de uma forma bastante simples. Sim, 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 vamos pegar um outro exemplo aqui para mostrar isso. Tá? Rapidinho, só vamos, vamos brincar com esse aqui primeiro. E eu estou adorando que vocês estão é, pensando nas possibilidades, isso é muito legal. Obviamente eu quero. Ah, faixas! Faixas é uma coisa fundamental, olha só, é, NR igual a 1, vamos pegar aqui, vírgula NR. Igual a 5. O que será que essa vírgula representa nesse caso aqui? Olha só, é do número de registro igual a 1 um, até o número de registro igual a 2. Lembra que lá no começo, quando eu mostrei o ED, eu fazia um range? O range está presente nas regras do AWK. Então é de tanto a tanto. tá? Mas olha só, eu estou fazendo aqui duas avaliações de comparações. Isso aqui não é uma atribuição, não é uma igualdade, né? Essa expressão aqui não tem o um valor 1 e essa não tem o um valor 5. É enquanto essas duas forem verdadeiras, né? Se eu tiver do NR igual a 1 e se isso é verdadeiro até o NR igual a 5 ser verdadeiro. <laughs> é sensacional essa parte da essa forma de trabalhar do AWK. Então eu estou definindo um range a partir de duas expressões distintas que não me retornam, não são avaliadas como valores numéricos propriamente ditos, né? mas como verdades. Então eu tenho um range de verdades e aqui vai da linha 1 até a linha 5. Sensacional né? Eu acho sensacional, não sei vocês. É, vamos ver outro exemplo aqui rapidinho. É, exibir todas as linhas menos a primeira. A gente já fez isso. né? Eu poderia ter feito com essa outra expressão aqui. Eu fiz com maior né, do que 1. Um. É, e aqui é diferente de 1. Um. Eu poderia usar diferenças também, ou não igual a 1. Um, né? Exibindo o primeiro campo da, da coluna. Beleza, importante. reparo a WK identificou o primeiro campo. Considerando o padrão, aqui a gente já mudou o padrão e fez algumas outras experiências. O é... que mais que eu tenho aqui? Primeiro campo com definição separador. Registros onde a idade está entre 20 e 29. Olha aqui, ó, o campo 2 menor do que 30 e o campo 2. Maior do que 20. Né? Dá para a gente fazer esse tipo de, de, de expressão também. Não vou mostrar. É, moradores de avenidas, o campo 3 que começa, que contém, a, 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 aqui ó, esse tio significa que contém, a string contém o padrão AV, né? a sequência de caracteres AV. É, exibindo os moradores do estado do Rio de Janeiro. Olha só, número, número de campos igual a RJ. Por que, que isso funciona? Porque o, é, o Estado da Federação é o último campo. Então, mesmo que você não saiba que é o campo 6, você pode usar o NF, que vai dar tudo certo. A gente já fez isso aqui exibindo nomes que terminam com IA, como Maria, né? Sofia, etc. Né? Então, isso aqui tem uma expressão regular e tudo mais. Então, essas são interessantes. Algumas outras variáveis que a gente tem é interessante a gente ver aqui de uma forma resumida: são essas. Né? Deixa eu colocar em um destaque. É, tá lá. <coughs> NF a gente viu, então é o número de campos, né? NR é o número de registros. Agora, eu posso trabalhar no AWK com vários arquivos, inclusive é, é mais uma razão para você que, que eu, eu dizer que eu posso trocar o CAT pelo AWK, né? porque eu posso concatenar o conteúdo de arquivos também. O CAT concatena conteúdo de arquivos. Mas aqui ó, file, né? f de file, number of records, então número de registro corrente do arquivo especificamente do arquivo que estiver sendo lido no momento isso é sensacional. É, sim e não tá eu tenho depois eu falo sobre isso tal tá? me lembra o, o Santana é FS ó separador de campos lembra do traço F que a gente tem aqui na como argumento, da, a outra forma de fazer isso é definindo essa variável lá dentro do código, tá? Qual é o separador de campos? Então a gente pode mudar o separador de campos ao longo da execução do script em File name eh, eh, avalia o nome do, do arquivo. Se não tiver um arquivo, se tiver, eh, sempre tem, né, às vezes é a entrada padrão, aí quando for o caso, o GNU mostra para gente, o GNU AWK mostra o traço como nome do arquivo. Arg c é a quantidade de argumentos que você, o script, recebeu. Isso aqui é válido para script, né. Arg v é o vetor de argumentos é um, um vetor onde cada elemento é um dos argumentos passados na linha de comandos. Olha que o vetor environ, vem de environment é o vetor ambiente, tá? Tem todos é, todas as definições de variáveis que o awk a, o script, né, a sessão recebeu por exportação, tá? Então, essas variáveis são as mais importantes no começo. Tem ainda o OS, né, que é o separador de saída. Né? Você pode determinar por uma variável o, qual, é o, o, qual é o texto que será usado para separar os campos depois, na saída do processamento. Tá? É uma forma de economizar código também. Uh, você tem o, o RS, que é o record separator o separador de registro. Então você pode determinar que o separador não é, é a quebra de linha mais, é uma outra coisa que será a quebra de, que será o separador de um registro. Muito útil, por exemplo, quando a gente não tem os dados numa tabela, mas tem numa lista. Então tem lá nome, e depois embaixo vem endereço, telefone e tal, aí vem uma linha em branco, aí vem outro nome, endereço, telefone, outra linha em branco. Então quem é o separador dos registros? É a linha em branco. Você pode determinar isso através de uma variável chamada é, RS. Evidentemente, gente, eu estou aqui já dando sinal de que a gente vai dar uma parada para o almoço, tá certo? Porque a gente já está duas horas e meia, está todo mundo cansado, é domingão. Eu vou parar e quero voltar com vocês a uma da tarde. Vocês topam isso? Que aí a gente faz um monte de exemplo e cumpre com o nosso propósito aqui. A gente faz uma parte 2, né? Se vocês toparem. Professor, esse material está no repositório. Legal, vou me lembrar disso aí. Não, não está, por quê? Eu tinha um repositório, que eu, um repositório, não, uma, uma GitForge num servidor né, que era, enfim, que eu pagava até o ano passado e tal, e essa GitForge eu usei para fazer esse material que eu estou mostrando aqui do AWK. É, eu perdi esse esse material e eu não fiz ainda, o, o, da não subi esse material que está no meu computador para o Codeberg. Então, eu no momento não sei o, o, com que nome, qual será o link, porque eu não fiz o, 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 o commit disso para, não criei um repositório público ainda. Mas eu vou criar depois que a gente terminar. E lá na descrição do vídeo, lá no YouTube, lá no canal do YouTube, vai para esse material. Na descrição eu já vou colocar o link do repositório em que esse texto está. Ok? É, meritíssimo, concordo então da E a gente voltar então uma da tarde, tá? Uma, uma da tarde, 13 horas, aqui horário de Brasília, o TC a gente volta para continuar esse papo, evidentemente será um outro vídeo, mas o link do canal é um só. Olha que facilidade de fazer essas coisas na Twitch, não preciso criar uma nova transmissão para isso, tá? e lá no YouTube já sabe então que esse, esse vídeo tem uma segunda parte ok pessoal a gente vai vai parar mesmo e muito obrigado a todas e todos que estavam com a gente nessa manhã é super quente de domingo até daqui a pouco fui